você ligado aqui na tela da FGF TV, a casa do futebol gaúcho. Sim, o palco é o estádio gigante da Beira Rio. Você já tem aí imagens aqui na tela da FGF TV. Daqui a pouquinho a bola rola para o primeiro jogo da decisão do Gaúchão Feminino 2023. Internacional e Grêmio, os dois maiores clubes do Rio Grande do Sul, na modalidade do futebol feminino, na noite desta quarta-feira, 22 de novembro. Uma noite fria e chuvosa em Porto Alegre. E o palco do Beira-Rio será o palco do primeiro jogo da grande decisão do Campeonato Gaúcho Feminino 2023. Nós somos a FGF TV, a casa do futebol gaúcho, e vamos mostrar para você todas as emoções desta grande decisão. Serão certamente 90 minutos de muita emoção, de dois grandes times, de grandes jogadoras e que fizeram uma grande campanha no Campeonato Gaúcho. Eu sou Daniel Félix, muito prazer. Comigo, Júnior Maiká, Thalia Scariotti, Thiago Stormovski e todo o nosso timaço, trazendo as emoções do Gaúchão Feminino. E que legal, que prazer estar aqui na noite desta quarta-feira no Beira-Rio, neste belíssimo palco, um dos maiores, mais belos e mais importantes palcos do futebol brasileiro, sediando esta decisão. Você que está conosco aqui na tela da FGF TV, muito boa noite. Aproveita, já senta o dedo no like, te inscreve no canal, ativa as notificações, manda o teu recado, porque você faz parte, sim, do DNA do futebol aqui da FGF TV. Antes de passarmos as informações, eu quero trazer aqui as opiniões. Aquele primeiro pitaco, a comentarista linha de frente da FGF TV. Muito boa noite, Thalia Scariotti. Que prazer estarmos aqui, né? Mais um grande jogo e decisão de gauchão. Começa hoje a decisão do título, Thalia. Boa noite. Boa noite, Daniel. Boa noite a todo mundo que está nos acompanhando neste momento. Um grande jogo, né? Ano passado a gente também teve uma grande final, né? O primeiro jogo também foi aqui no Beira-Rio, a decisão foi na casa do Grêmio, na Arena. O Grêmio venceu ano passado, né? Depois de alguns anos que não vinha vencendo, mas agora é um jogo que eu diria essa final de igual para igual, né? A gente teve um Inter ano passado que declinou um pouco, agora não, agora é um jogo de igual para igual. Eu acho que as duas equipes vêm muito bem preparadas, são duas equipes que tiveram trocas de técnico também aí na metade do ano, mudaram também taticamente isso e todo o cenário aí das duas equipes. Então, um grande jogo, a gente espera aí uma baita audiência, já deixa teu like como tu falaste, já comenta de qual cidade tu é, e aí a gente vai para esse grande jogo. Durante o intervalo a gente traz mais informações. E a gente pode propor aqui, né, Thalia, uma enquete também pro nosso espectador. Quem é que vai ganhar o Grenal? Quem é que vai ganhar o título? Manda pra gente aí. Grêmio ou Inter? Inter ou Grêmio? Júnior Maiká também está conosco aqui na tela da FGF TV, nosso comentarista. E aí, Maiká, expectativa para mais uma grande decisão, né? Boa noite. Pois é, Daniel. Boa noite para ti, Thalia, Thiago, toda a turma aí, todo o pessoal ligado na nossa FGF TV. Grenal, né, Daniel e amigos? Grenal é muita história dentro de campo. São dois clubes centenários, isso tudo vai para dentro de campo, né? Tem a pressão de jogar contra um grande adversário, mas é uma decisão em dois jogos, né? Um jogo é a primeira perna dessa decisão, né? Nada se decide hoje, mas tudo pode ser perdido hoje, né? Parece ser meio contraditório dizer isso. Então vai ser um jogo muito mental. O Grêmio, com a vantagem de melhor campanha, né, decide na sua casa no próximo domingo, e o Inter hoje, diante do seu torcedor, né, vai tentar construir esse resultado para depois, né? A gente viu como foi no ano passado, foi mais ou menos parecido, né? O Inter jogou a primeira em casa e o Grêmio acabou conquistando o título, né, na Arena, motivado pela torcida, enfim, conseguiu quebrar a sequência do Inter. Agora, esses times já estão se enfrentando há um bom tempo, né? O Inter tem que quebrar essa sequência de vitórias do Grêmio, aí são cinco clássicos, né, sem vencer, três vitórias consecutivas do Grêmio, né? Então, nada melhor para o Inter do que esse jogo dentro de casa, né? Eu gosto muito, não sei se vocês concordam, eu gosto muito da decisão mata-mata, jogar a primeira em casa. Eu acho que tu fica com controle da situação, né? Claro que se tu perder aqui na tua casa também piora tudo, né? Porque tu vai ter que virar um jogo fora de casa. Mas eu gosto muito de fazer esse primeiro jogo dentro de casa. E o Grêmio, né? O Grêmio vem com a sequência boa, como eu disse, cinco clássicos sem perder, três vitórias consecutivas, né? Os times mexeram muito, como disse a Thalia, né? Mudaram treinadores, algumas peças foram incorporadas, outras saíram, né? O Inter teve aquela bela campanha de Libertadores. O Grêmio vai defender o seu título, então tem tudo para ser um grande jogo, Daniel. O gramado do Beira-Rio, né, mesmo com os treinamentos aqui, essa chuva danada que está nos castigando, né, todo esse ano no Rio Grande do Sul, o gramado do Beira-Rio segue sendo, né, uma maravilha. Então está tudo pronto, tudo certo, clima ameno, tem até uma chuvinha para refrescar,
tem tudo para ser um grande jogo. Aí, opinião inicial de Júnior Maiká aqui na tela da FGF TV. Bom, vamos começar com o nosso giro de informações. Time completo nesta noite no Beira-Rio e eu quero saber, primeiramente, do repórter Thiago Stormovski, presença de público, o torcedor vai fazendo a sua festa, não é um público tão grande assim, né, Thiago, na noite desta quarta-feira, tá frio, tá chovendo, Porto Alegre passando por um caos aí, especialmente na região central, na zona norte, mas os torcedores fazendo presente. Boa noite, Thiago Stormovski. Olá, Daniel, olá a todos que nos acompanham, os colegas também. É um público que a gente sabe que tem toda essa questão que, climática de Porto Alegre, essa questão também de horário e essa questão de chuva neste exato momento aqui no Beira-Rio, que afasta um pouco o público aqui da Casa Colorada. Mas é importante ressaltar que tem torcida sim, tem pessoal que acompanha as gurias coloradas frequentemente, não apenas hoje, e também torcida adversária, tem o pessoal do Grêmio marcando presença. A gente sabe que Grenal é Grenal, seja ele na modalidade que for, seja ele no esporte que for. É sinônimo de rivalidade, é sinônimo de muita entrega das duas equipes e também terá entrega na arquibancada, a gente já está presenciando isso, as duas torcidas cantando muito para empurrar as suas equipes. Tudo bem, tá aí. Esta questão do ambiental, do clima aqui no Beira-Rio é dia de final, primeira parte. A segunda parte é no domingo às 10h30 da manhã na Arena do Grêmio, mas a primeira parte nesta noite de chuva e frio, depois de uma terça-feira de um calor infernal em Porto Alegre, a quarta-feira vem com chuva e frio. Vamos fazer o seguinte, vamos trazer as escalações para você, começando com a escalação do Internacional, o time dono da casa, as gurias coloradas, do técnico Lucas Pittinato, escalado com a Gabi Barbieri, camisa número 1, a Tamara tem a 18, Bruna Benites, capitã do time, tem a número 3, Isa Haas é a 23 e a esquerdinha tem a 33. No meio, a Capelinha, 17, Jenny tem a 8, 39 para Letícia Monteiro, a Sol tem a 30, Belém Aquino, grande jogadora, tem a 11 e a Priscila tem a 19. O técnico, eu disse, Lucas Pittinato. E antes de conferir a escalação do Grêmio, os destaques desse time do Inter. Como chega o Colorado para a final, Thiago? O Inter vai ter duas mudanças em comparação à última partida, né? Vai entrar a Barbieri, que volta ao gol no lugar da Maiara, e também vai ter a entrada da Belém Aquino, que não jogou a última partida. Belém Aquino, que aliás busca o seu primeiro gol no gauchão, se destacou em todas as outras competições, com 9 gols, 9 assistências. A Uruguaia hoje assume a posição de titular, volta ao time titular na tentativa de surpreender o Grêmio. Tudo bem, quando você vê aí o protocolo de entrada das equipes em campo, brotam no campo do Beira-Rio as gurias coloradas e as gurias gremistas, as tricolores, as coloradas no campo de jogo. Neste momento sendo executado aqui no estádio Beira-Rio, o hino do Rio Grande do Sul. Vamos ouvir. Sirvam nossas façanhas de modelo à toda terra, diz assim o hino do Rio Grande do Sul. E agora vamos trazer na tela da FGF TV a escalação do time do Grêmio, as gurias tricolores, pintando na tela da FGF TV para você, enquanto as equipes estão ali se cumprimentando. Está aí o Grêmio do técnico Cello, com Vivi no gol, camisa 1, a Xaxá tem a 64, Paty Maldener tem a 4, Mônica Ramos a 20, Raíssa Bahia, número 15, Jéssica Penha tem a 14, Carla Alves tem a 99, Rafa Leves, craque do time, tem a 10, Cati tem a 11, Dani Barão a 27 e Raquel Fernandes a camisa número 30, o técnico Cello. Apita o jogo, antes da gente trazer as informações do Grêmio, Marcelo Inácio Neto, auxiliado pela Maíra Mastella Moreira,
Giovanni de Paula Medeiros e Gabriel Camargo Moreira. Thiago Stormovski, os destaques desse time do Grêmio, hein, Thiago? O Grêmio que repete o time que vende um agregado de 7-1 nas semifinais contra o Brasil de Farroupilha. O técnico Tchelo repete o time hoje, destaque para Raquel Fernandes, que é artilheira do time com 8 gols, seguida da Carla Alves, que tem 4. Então, um ataque poderoso do Grêmio, com 35 gols marcados e 4 gols sofridos. O Grêmio que promete ir para cima do Colorado hoje aqui no Beira-Rio. Aí os destaques do lado tricolor da força. Já passamos os destaques do Grêmio, as duas equipes. Já no campo de jogo no Beira-Rio, Tarias Cariotti. Se tem alguém que acompanhou esse Campeonato Gaúcho Feminino, eu tenho certeza, foi você. E se eu te pedir, não sei se é bola nas costas, viu? Mas um destaque de cada lado é possível, porque são dois baita times de futebol, né? Claro que é, inclusive até mais do que um, né? A gente tem aí na equipe... Mas eu quero só um, tá? Não, vou trazer só um. A gente tem aí na equipe do Internacional, eu diria pelo contexto todo do ano do Internacional, não somente neste gauchão, né? Mas tem aí a Priscila, que foi destaque, artilheira na Libertadores esse ano, nessa estreia do Internacional na Libertadores. Do outro lado, a gente tem aí Rafa Leves, Raquel Fernandes, né? Tu pediu um só, mas eu... É impossível. É impossível, né? Fez a gente de propósito. Tem Belém Aquino, Letícia Monteiro, tem a Sol também. Então, há dois times muito bem preparados, dois times que vêm para essa final preparadíssimos, né? Eu diria que o confronto de hoje e de domingo, né? Hoje, como o Maiká falou muito bem, ele é decisivo para as duas equipes, né? Para o Inter, para buscar vencer em casa e sair daqui com uma vantagem, mas também para o Grêmio vencer na casa do seu rival é muito importante. São dois jogos, mas o de hoje, com certeza, é decisivo muito mais do que no domingo. Fiz de propósito para provocar a Thalia, porque é quase impossível, né, trazer um destaque só de cada time. São grandes jogadoras. Eu, por exemplo, acho que joga muito a Belém Aquino, né? Craque de bola, esta uruguaia, Rafa Leves também é outra que joga muito. E eu queria saber, Thiago Stormovski, para trazer para o nosso internauta aqui na tela da FGF TV, enquanto a bola não rola, o scout, né? Como é que está essa situação de títulos de Grêmio e de Inter e do Grêmio no gauchão feminino, hein, Thiago? Busca o seu 16º título, o último conquistado foi em 2021, vinha de um tricampeonato 19-20-21, busca o seu 16º título contra o Grêmio, que busca o seu 5º título, é o atual campeão, defende o título contra o seu maior rival. O Grêmio conseguiu quebrar uma hegemonia do Inter de 3 títulos, agora defende o seu, tenta alcançar o seu bicampeonato, defende o título dentro do Beira-Rio conquistado na Arena ano passado. É uma bela diferença, hein, Maiká? E tudo se mistura, né, Daniel? Competições de base também. O Inter tem um projeto, a gente vê, na minha opinião, né, um pouquinho mais avançado, né? Os resultados até dizem isso, né? E tanto que o título do gauchão do ano passado do Grêmio foi muito comemorado, né? Por conta dessa hegemonia que o Inter estabeleceu. O Inter esse ano jogou Libertadores, né? Bateu na trave também, chegou longe na Libertadores, vice-brasileiro. Então a gente nota aí, e isso essa é a parte boa da rivalidade Grenal, né? É um puxando o outro para cima. Um ganhou, o outro quer ganhar, um contratou, o outro quer contratar. Essa é a parte boa da rivalidade de Grenal e a gente está vendo isso se mantendo aqui no gauchão feminino, né? Os dois times disputando aí mais um ano, né? Brigando pela taça, as duas equipes aí. E a gente fica feliz com isso, né? Claro que a gente também tem que saudar, né, Thalia? Juventude, Brandalize está aí, né? Baita trabalho do Brasil de Farroupilha também. Juventude terceiro, título do interior, né? O Brasil de Farroupilha quarto colocado. A gente está num processo aí de franca expansão, né, do futebol feminino. Com certeza, né? Antes a gente tinha aí duas forças, né? Inter e Grêmio. Hoje a gente já tem quatro forças aí do futebol gaúcho, com toda certeza. Muito bem, opiniões da Thalias Cariotti e também do Júnior Maiká aqui na tela da FGF TV. Na sequência, a bola vai rolar e vai começar a decisão do Campeonato Gaúcho Feminino 2023. Apita o árbitro! A bola está rolando, começa o Grenal Feminino aqui no estádio gigante da Beira-Rio. O Grêmio já trabalha a bola ali pela intermediária, vem na troca de passes. Vem a equipe do Grêmio se mandando por ali. Vem a Raíssa Bahia, faz o passe na frente, a defesa do Inter aparece para cortar, apareceu bem demais. Ali a Isa Haas, joga muito a zagueirona do Inter. É na tentativa do contra-golpe colorado, a bola vai sobrar aqui para a zaga do Grêmio, apareceu bem ali a Xaxá para recuar para a goleira Vivi. Ela sai jogando na bola curta, ali pela intermediária, o Grêmio vem na troca de passes. Já domina lá pelo setor de esquerda, Raíssa Bahia.
lateral também bastante ofensiva, apoia muito a Raíssa Bahia. E outro destaque, Thalias Cariotti, aqui nós temos jogadoras aí que pegam bem demais na bola. Esse gramado tá molhado e daqui a pouco a bola parada pode se surpreender no jogo de hoje, né? Os dois times, né, tem boas batedoras aí de bola parada. Do lado do Grêmio tem a Rafa Leves, a Carla Alves vai bem demais. Do outro lado aí também tem a esquerdinha, tem a Bruna Benites, né, que é aí a capitã do time já consolidada. Então tem sim, os dois times, né, muito bem preparados. E vem o Inter. É, vem o Inter ali com a Belém Aquino. Enfiou essa bola pro comando de ataque. A saga do Grêmio aparece ali atrás para fazer o corte. É, vem o Inter de novo, ó. Bola cruzada ali pra área, apareceu bem para fazer o corte lá atrás da Mônica Ramos. Contra-golpe aqui para a equipe do Grêmio. Tenta se mandar pela direita com a Xaxá. Está derrubada e tem falta para a equipe do Grêmio fazer a cobrança. Aqui na tela da FGF TV, 1 minuto e meio já se passaram. 0 para o Inter, 0 também para o Grêmio. Você está curtindo tudo aqui na tela da FGF TV. É só comecinho de partida. Hoje o primeiro jogo, segunda é domingo, 10h30 da manhã na Arena do Grêmio. Cobrada ali pro Tricolor, bola próximo da grande área. Chegaria a zaga do Inter, tá ali a capitã, a Bruna Benites. Vou deixando para Barbieri, Gabi Barbieri. Outra zagueira que joga demais. Aliás, a dupla de zaga do Inter joga muita bola, hein? A Bruna Benites e a Isa Haas. E aí a Benites. Faz o passe, soltando aqui pelo setor de esquerda. Isa Haas fez o passe na esquerdinha. Tentou lançamento, lá para o campo de frente. Saía vivo do gol. Tapa na bola, tira o perigo. Bola cai aqui para a intermediária. Vem no bate, rebate, no perde, ganha. Isa Haas manda para o campo de frente. Na disputa, já levando a melhor. Ali a jogadora do Inter, a Sol, tá no chão e tem falta, hein? E a falta é boa demais. Ali do corredor central, o Inter tem boas cobradoras, como a gente falava. Uma boa chance agora para o Inter, hein? Vamos ver quem é que está chegando ali. A Jenny. A Jenny, camisa número 8. Vai bem demais também. Vai bem demais na bola parada. Uma oportunidade aí, uma falta, né, em cima da Sol, que também é outro destaque, uma baita contratação aí da equipe do Internacional. E é cuidar, né? O Grêmio cuidar dessas faltas aí, que numa dessas pode dar ruim. Você é nosso convidado aí no chat para deixar o like, para deixar o recado, para compartilhar para todo mundo a transmissão da FGF TV. No estádio, em loco, no campo de jogo. Ali a Jenny. Vai ser autorizada para fazer a cobrança. Vem na perna direita, bateu direto para o gol. A Vivi pegou. Espalmou lá para o setor de esquerda. A zaga do Grêmio chega para ficar com essa bola. Para sair para o jogo. Com a Raíssa Bahia. E aí foi derrubada ali na intermediária. Falta marcada para a equipe do Grêmio. Belíssima uma cobrança e que baita defesa ali da Vivi, hein? Uma baita defesa da Vivi, né? E falando da Vivi, a gente tá aí com a Lorena já treinando, né? Retornando aos poucos. Outra goleira de seleção, destaque demais daí da equipe gremista. Essa é a Thalias Cariotti trazendo opinião aqui na tela da FGF TV, a casa do futebol gaúcho. No ar para Esportes da Sorte. É muito mais do que bet, tem falta pro Grêmio. Olha, se o Inter teve uma chance boa. Agora é a Dani Barão que tá ali no chão. E aí, sabe quem é que tá por ali? Rafa Leves, também. Cate, né? A Cate fez um golaço na final do Gauchão do ano passado, lembra? Chutaço de fora da área. Mas essa tá muito longe, né, pra ir a gol. Essa vai ser levantamento na área do Inter. E a Rafa Leves que fez um gol no Grenal esse ano, de volta também. Colocou na gaveta colorada. É, eu ia dizer, pra Rafa daí não é impossível, não. Ela faz golaços em diversos jogos, não somente em Grenal. A questão mais ali é a questão do ângulo, né? Aí foi o Ronaldinho, né? Ronaldinho Gaúcho, 2002. É, tá igual, né, o posicionamento. Vamos ver o que é que vai fazer ali a Cate ou a Rafa Leves. Vem a Cate de perna esquerda, levantamento pra área. Sai do gol a Barbieri. Tirou de soco, a bola sobrou na Belém Aquino. Ela liga o contra-golpe, lá vem o bonde colorado. Ali pelo corredor central, bola pra Sol na direita. Vem puxando a jogada, tentou o chute direto pro gol. A bola foi embora, foi pra fora. Tiro de meta, cobra a equipe do Grêmio. Belíssimo contra-golpe agora do Inter, hein? Vai ser um grande jogo de futebol. E você vai curtir tudo aqui na tela da FGF TV. Já passamos aí de 5 minutos e meio. Já somos aí 6.500. Se você deixar o like, mandar o seu recado e compartilhar o link, já já passamos de 10 mil. Eu também te convido
a se inscrever no canal da FGF TV. Ele vem retomando ali com a Raíssa pelo setor de esquerda. Tentou ligar ali com a Rafa Leves. Apareceu bem a marcação ali da Tamara jogando essa bola para fora. Arremesso lateral é para o Grêmio. Começa bem o Grenal. É decisão de Campeonato Gaúcho. Nosso amigo Félix Miguel tá aí, o Thalias Carioca, tá sempre com a gente mandando recado, ó. Abraço para ele. O Grêmio tentava lá pelo setor de ponta esquerda e tem mais uma falta, hein? Bem faltoso o jogo, hein, Daniel? Começo bem pegado, hein? 6 minutos aí, já 3 faltas próxima da grande área. É, falta pro Grêmio lá pelo setor de ponta esquerda. Tá por ali a Carla Alves e também a Rafa Leves. Daí a Rafa... Olha, a Thalia falou bem, né? Para Rafa Leves, nada é impossível. É, e tem as duas, né? A Carla Alves e a Rafa é o famoso tanto faz, porque as duas vão bem demais. Então vem quem é que vem para essa cobrança aí. Carla Alves, a Rafa Leves, Thalia Força era tricolor na grande área do Inter, das gurias coloradas. 6 minutos e 50. Vem a Rafa Leves da perna direita, o levantamento. Apareceu a zaga do Inter para cortar. Rebote tá pro Grêmio, tá na área. Afastou lá atrás a esquerdinha. A bola vem sobrar de novo pro Grêmio, vem pro contragolpe. Aqui pelo setor da direita na disputa, agora tem falta cometida ali pela Capelinha. É outra que joga muita bola, Capelinha. E mais uma falta pro Grêmio. Maiká chamou atenção, jogo faltoso, mais uma. Ali da intermediária, vai todo o ataque do Grêmio se posicionando por ali. A zaga do Inter vai se fechando. Eu já tinha destacado aqui com a Thalias Cariotti. Gramado tá molhado. Pode ser uma arma importante, hein? As cobranças de falta. Tá valendo o título do Gauchão Feminino 2023. Você conferindo tudo aqui na tela da FGF TV. Autorizada a cobrança. Veio o levantamento. A bola foi embora, foi para fora. Agora foi a Cate de perna esquerda. Fez ali a batida, passou longe da meta defendida ali pela Barbieri. Daniel. Diga, Thiago. Você havia chamado a atenção a respeito do público no início da transmissão. Encheu um pouquinho mais agora ali na principal torcida do Inter atrás dos gols. E é bom destacar que essa inclusão, ela não se dá apenas no campo. Do futebol feminino tem muitas mulheres na arquibancada, algumas inclusive tocando os instrumentos da barra colorada da Guarda Popular. A mesma coisa do outro lado. Do outro lado não há instrumentos, mas também muitas mulheres na arquibancada, essa inclusão que está sendo de todos os âmbitos do futebol feminino. Está aí a informação do Thiago Stormovski, time completo da FGF TV. Aí vem o Grêmio descendo de novo. E a Rafa Leves deu um tapa lá pela ponta esquerda, a bola volta para ela. E aparece a zaga do Inter ali para fazer o corte. O Inter vai tentar se mandar para o contragolpe. As gurias coloradas trabalhando a bola, o jogo acontece aqui no estádio gigante da Beira Rio em Porto Alegre. Alô, Lucas Fontes. Aquele abraço, meu parceiro. Obrigado aí pela audiência. Chegou o Grêmio aqui para fazer o corte. Ali atrás com a Paty Maldaner. Já soltando a bola pela intermediária. O Inter aperta ali com a Capelinha. Vem a Sol, de longe. Tenta o chute mal. Pegou a Sol na bola. A bola foi embora pela linha de fundo. Tiro de meta. Thalias Cariotti, 9 minutos e 15. Maiká pegou bem, né? Jogo de muitas faltas, hein? Muitas faltas, o que não é bom para os dois times, né? É um jogo que acaba perdendo até um pouco do ritmo, né, do jogo. Agora, as duas equipes atacam, né? O Inter me parece ter mais facilidade no ataque de roubar essa bola do Grêmio. Vem de novo. Aí vem de novo lá o bonde colorado. Vinha a bola esticada, errada. Ali pela ponta direita, defesa da Vivi. Dos dois times, né, Daniel? Se do lado do Grêmio, a procura lá na frente é pela Raquel Fernandes, né, que é artilheira da equipe gremista aí, e também pela Dani Barão. Já do outro lado, a procura ali é pela Sol e pela Priscila. Aí, opinião da Thalias Cariotti, você ligado aqui na tela da FGF TV. E lá vem o Grêmio no lançamento. Na ponta direita sai bem do gol ali a Barbieri. Você que tá aí na live, faz o seguinte, deixa o teu like, manda o teu recado. Comenta, explode o link para todo mundo conferir o Grenal Feminino, a decisão do Gauchão 2023. O Grêmio vem de novo, ó, buscando espaço ali no campo de frente. A bola chega ali para Cate na perna esquerda, para Rafa Leves. Lá na grande área, não conseguiu o domínio, a camisa 10 do Grêmio. Boa chegada, hein? Viu bem demais a Rafa Leves
lá na grande área. A Kati fez o lançamento, quase deu certo essa jogada, hein? Quase, né? Chegou um pouquinho atrasada no lance, né? Mas bem demais. Agora, talvez, uma das chegadas com mais perigo aí que o Grêmio pôde ter oportunidade. Chegou nas faltas, mas quem está conseguindo assustar um pouquinho mais ainda é o Internacional. Já já o Maiká vai falar também sobre esse primeiro tempo. Vamos chegando a 11 minutos. O Inter vem trabalhando no campo de frente. Bem demais ali a Paty Maldaner. Na sequência, a bola foi roubada pelo Inter. Batida pela linha de fundo, é tiro de meta. E aí, Maiká, vamos chegando a 12 minutos na sequência. Bom jogo no Beira-Rio. Muito bom, muito bom. O Grêmio com mais posse de bola, né, Daniel? Mais volume de jogo. O Grêmio, quando ataca, faz uma linha de quatro, né, na frente, né? A Kati e a Rafa bem abertas, né? A Rafa aberta na esquerda, a Kati bem aberta na direita. E a Dani e a Raquel por dentro, né? E ainda chegam as duas volantes encostando. Então, o Inter teve aquela finalização da Jenny, né? Na cobrança de falta, tem os contra-ataques rápidos, né? Mas o Grêmio com um pouquinho mais de volume de jogo nesse começo, né, nesse começo de partida. Mas sem o susto, né? Sem a finalização ainda. A Barbieri só olhando o jogo até agora. Super Ezio está perguntando para a Thalia Scariotti. Quem é a favorita aí, Thalia? Olha, até o momento, eu diria que é o Internacional que está conseguindo chegar mais. Mas para o título, eu te diria que ainda há uma indecisão, sim. Porque os dois times vieram muito bem preparados esse ano. O Internacional fez grandes contratações. O Grêmio se estruturou muito bem, né? Então tem aí os dois times, um grande jogo, né? Tanto que a gente vê agora e vem a Belém. É, Belém Aquino tentou lançamento na frente. Chegada boa do Inter, tentou ali para a Priscila. A bola foi cortada pela defesa do Grêmio. Quando a gente fala de time, né, o Internacional acabou de vencer há pouco o Gauchão Feminino Sub-17 contra o Grêmio. E o Grêmio ganhou a Ladies Cup Sub-20, né, contra o Avaí Kinderman, que logo mais também começa aí a Copa Feminina São Paulo. É, e eu tô com a Thalia Scariotti nessa, as duas equipes se prepararam muito, hein. Se prepararam muito, é muito difícil dizer nesse momento aí um favorito. Do primeiro turno terminou tudo igual, né. Grêmio, Inter, Juventude. Dupla Grenal chegando na final mais uma vez do Campeonato Gaúcho. Daniel. Thiago Stormovski. Só complementando esse debate de vocês desse equilíbrio, a campanha das duas equipes é muito parecida, né? Idêntica, na verdade, no que se refere a vitórias e derrotas. 7 jogos, 6 vitórias e uma derrota para cada um. Olha o Inter chegando, vê o lançamento para a área. Tentativa ali da Priscila. Zaga do Grêmio chegou ali apertando na marcação, mas a bola foi para fora na tentativa da Priscila. E apenas tiro de meta marcado ali para a equipe do Grêmio fazer a cobrança. Fazendo uma análise, né, comparado a 2022, teve uma diferença, né? O Grêmio teve aí 87% de aproveitamento, foram 13 pontos, né, na segunda fase, aí 5 jogos, 4 vitórias, 1 empate e nenhuma derrota. Já o Internacional aí ficou com 73% de aproveitamento, com 11 pontos, 5 jogos, 3 vitórias, 2 empates e nenhuma derrota. Aí os números, as campanhas, tudo passa aqui pelo microfone da FGF TV. E por aqui o que passou já era em 14 minutos, esse é o tempo do primeiro tempo. 0 para o Inter, 0 para o Grêmio, para as gurias coloradas, para as gurias gremistas. O Inter tenta aqui pelo setor de ponta esquerda, vem esquerdinha, cruzamento para a área, olha só, tentou de bicicleta, olha o que ela fez ali, que jogada, hein, Sol? Recebeu o passe na área, levantou a bola, chamou na bicicleta, essa aí passou, mas foi abusada demais nesse lance aí, a Sol, hein, Thalia? Demais, a Sol que foi contratação nova deste ano do Internacional, tem 24 anos, né, natural da Bahia, uma atacante. Foi destaque aí nos times baianos e estava aí no Fluminense. Agora o Grêmio vem para retomar o jogo. O Inter começa a gostar um pouquinho mais da partida. Bola para Belém, Aquino. E quando lá atrás para Izarraz. Começa mais uma vez trabalhando por ali, equipe colorada. O próximo jogo, jogo final. A decisão do Gauchão domingo, 10h30 da manhã, na Arena do Grêmio. Estamos vivendo aí os primeiros 90 minutos desta grande decisão dos dois maiores clubes do Rio Grande do Sul. Aí o Grêmio vai carregando a bola pela intermediária. Vinha na tentativa ali que foi da Jéssica Penha. Falta marcada para a equipe do Grêmio fazer a cobrança. 15 minutos e 25 segundos. Jogo bom, passa rápido. Muito obrigado a você que nos dá o prazer da audiência.
Aproveita, deixa aí o teu like, manda o teu comentário, compartilha o link. Vamos bater 10 mil amigos juntos. Logo mais, hein? Acho que antes dos 20 minutos já estaremos aí com mais de 10 mil pessoas de forma simultânea aqui na tela da FGF TV. Lembrando que no ar sempre para Esportes da Sorte, que é muito mais do que bet. Tô dando uma olhada aqui, ô Maiká. No chat, o pessoal tá parelho, viu, aí nessa questão favorito pro título. É. E vai ser no detalhe mesmo, viu, Daniel? É no detalhe mesmo. Um jogo cheio de nuances, né? Tem essa parte psicológica mesmo de enfrentar o clássico, né? E agora o Inter controlando mais o jogo. Agora é o Grêmio no contra-ataque. Ela vem um bom de tricolor. Bola trabalhada lá pelo setor de esquerda. Disputa no pé de ferro para ali, leva melhor o Inter. E na sequência o Grêmio retoma. Lá pelo setor de esquerda, vai puxar o contragolpe. Vem por ali a Carla Alves. Tentou o lançamento na frente, aparece bem demais. Ali a Letícia Monteiro para fazer o corte para a equipe do Inter. Soltando a bola aqui para a camisa número 11, a Belém Aquino, uruguaia. Joga muito, hein? Grande abraço para você, Beto Araújo. Bola trabalhada ali pela intermediária. Vem de novo o Inter trabalhando. Vem lançamento na frente. Aparece aqui para cortar a zaga do Grêmio. Cortou bem ali atrás a Mônica Ramos. Na sequência o Grêmio tenta a jogada aqui pelo setor de meia direita. Tá no chão ali a Cati. Acaba se levantando, tenta dar um tapa na bola e apareceu bem demais a Belém Aquino. Ficou no meio do caminho ali o Marcelo Inácio Neto. E aí no chão, Otaria, me ajuda. Xaxá. É a Xaxá, ex-Inter, né? Muito conhecida aí da torcida colorada e que agora joga no time adversário. A Karine, hein? A Karine e a Paula estão na Argentina, torcendo pelas gurias gremistas. Grande abraço para vocês. Muito obrigado aí pela audiência. Xaxá. Tá dividida ali, viu, Daniel? Tá na dividida ali com a Belém Aquino, né? A Cátia escorrega, a Belém vai pro domínio, a Xaxá vem, mas sobrou uma canelada ali. Veio com tudo ali a Xaxá pra acabar com a jogada, né? Grenal, né? É Grenal, é Grenal. Meus amigos, pega fogo. Olha como o Grêmio avança lá, Daniel. Uma linha de quatro ofensiva, né? O Grêmio, quando tá com a bola pra armar a proposta ofensiva, é um 4-2-4. Né? Fica a Carla e a Jéssica por dentro e aí forma uma linha de quatro em cima, né? Da linha defensiva do Inter. Este é Júnior Maiká trazendo a sua opinião aqui na tela da FGF TV. Vamos juntos. É decisão de gauchão. Tá valendo o título de 2023. Bola trabalhada ali pela Jéssica Penha. Fica no bate-rebate, volta pro Inter. Domina a Capelinha. Ela já recua, chamou pro jogo ali a Izarras, soltando na esquerda. Aí domina por aqui a esquerdinha, de novo na Izarras. Inter vai trabalhando a jogada no seu campo defensivo. A chuva segue caindo aqui no Gigante da Beira-Rio. Aquela chuva fininha, mas molha, né? E aí apareceu lá atrás a Paty Maldaner. Ela faz o domínio, deu um tapa, a bola volta para ela, soltando na esquerda. Raíssa Bahia, de novo na Paty. Abrindo o jogo aqui na direita, bola para Mônica Ramos. Bola enforcada, hein? Acaba dominando de novo ali a Paty. Grêmio vem na troca de passes no seu campo defensivo. Inter pressiona a saída de bola. O Grêmio quase que pifa o Inter de novo. E agora deu a jogada errada. Recuperou a Capelinha. Soltou na Sol. Olha o que ela fez. Tentou o chute. A defesa da Vivi. Defesaça da goleira do Grêmio. Mais uma jogada lá pelo setor da direita. Era Letícia Monteiro. Me aponta aqui, Thalia Scariotti. Mas foi uma belíssima jogada, hein, Thalia? Uma belíssima jogada, né? Uma boa chegada. E agora quem tenta pressionar é o Grêmio. É, vem de novo. Aqui pela direita vinha. A bola já vai sendo colocada pela linha de fundo e o árbitro aponta escanteio para o Grêmio. Setor de ponta direita e o torcedor segue fazendo a festa. Muita festa aqui no Gigante da Beira-Rio. Afinal de contas, é noite de final de campeonato. Vale o título gaúcho. Vamos ver quem é que chega para fazer essa cobrança aí. Sem muita pressa, né? Rafa Leves está chegando por ali. A zaga do Inter vai se posicionando dentro da sua grande área. E o Grêmio vai movimentando o seu time ofensivo. Carla Alves, pelo visto. Carla Alves vai se posicionando ali pelo setor de ponta direita. Vem para jogar essa bola para a grande área. Vem ali de perna direita.
autoriza um árbitro. Carla Alves na bola curtinha para Rafa Leves. Entregou aqui para Cati. E aí perdeu ali para Belé Aquino. Que disputa, Belé Aquino levou pior no lance, hein? Ficou caída ali a Uruguaia. E o Grêmio retoma. Vem a Cati. Bola trabalhada ali no meio com a Raquel Fernandes. Faz a inversão de jogo lá pelo setor de ponta esquerda. É de novo a Paty Maldaner. O Grêmio retoma. Agora o Inter é quem recua no campo defensivo. O Grêmio trabalha lá pelo setor de esquerda. Vem o levantamento. A bola ali em busca ali da Cati. Corta a zaga do Inter. E depois o Grêmio acaba pressionando. O Inter vai trabalhando atrás. Recua a bola ali. A Belém Aquino. Tudo certo com ela, né, o Thiago Stormovski? Tá caminhando normalmente agora. Ela que voltou a jogar hoje, né, do time titular. Não tinha jogado a última partida. Mas é titular absoluto desse time. É um destaque da temporada. Turma ligada com a gente. Vai participando, mandando recado no Inter. Bola espetada na área. Paty Maldaner chegou, não tira. E aí o Inter garante. Ali com a Priscila, escanteio. Aqui pelo setor de ponta esquerda. Daniel. Diga. O Inter está explorando muito bem, né? Essa entrelinha do Grêmio aí, né? Essa bola por dentro está funcionando. O Grêmio está com uma linha muito ofensiva, como eu disse, né? De 4, né? O Inter não faz isso, né? O Inter está num 3-2-3-2, 2-3-2-3, né? Faz a saída com duas zagueiras, uma linha de três com as laterais e três atacantes. E essa movimentação, principalmente da Sola pela direita, mas agora pela esquerda, funcionando bem. O Grêmio tem uma dificuldade de marcação na frente da sua área. E o Inter agora tem cobrança de escanteio aqui pelo setor de ponta esquerda. Olha o levantamento na área. Tentativa de cabeça para a defesa da Vivi. Cara perigosa do Inter agora, Vivi apareceu bem para fazer defesa. Aliás, dupla Granal muito bem servida também nos gols, né? Tanto com a Vivi Rosa no time do Grêmio, como a Gabi Barbieri no Inter. Próximo domingo às 10h30 tem a grande final na Arena do Grêmio. E aí saberemos quem leva o troféu de campeão gaúcho. Agora a disputa de bola ali levou pior no lance a Barbieri, né? A Gabi saiu ali para abafar a jogada. Mas eu acho que essa bola estava em jogo, viu, Daniel? É, a Dani Barão tentou por ali, mas a Gabi acabou levando a pior do lance. Vamos ver ali, ó. É, a Isa protegeu mal essa jogada, né? Ó. Quase que a Dani alcançou a bola, né? A Barbieri estava na linha da grande área, no limite. Alô, Gerson Maciel está lá em São Borja, ligadaço conosco. Muito obrigado aí pela audiência em São Borja. Ó o 2-3-2-3 do Inter aí funcionando. Belém Aquino domina aqui pelo setor de esquerda, fez o passe, joga muito. Olha o domínio da Belém Aquino. Aí tentou o passe na frente, pintou o corte ali, a marcação da Xaxá. A bola sai pela linha de lado, arremesso lateral. E aqui na tela da FGF TV, o que passou já era. 23 minutos e meio. Esse é o tempo do primeiro tempo. Placar de 0 para o Inter, dono da casa. 0 para o Grêmio. E o primeiro tempo da Lis Cariotti. O primeiro tempo, como a gente comentou, né? No início tinha ainda bastante faltas, até agora deu uma diminuída, né? Um jogo mais jogado, mas é o Inter que consegue contra-atacar com muita velocidade, né? Sempre com a Letícia por ali, também a Sol, mas procurando sempre a Priscila lá na frente. E o Grêmio tem sim uma certa dificuldade de sair com essa bola, de propor um jogo passando aí do meio de campo, porque a marcação do Inter é já na saída de bola do Grêmio. E muitas vezes é aí onde que... E olha uma furada... Aí o Grêmio aproveita a sobra, não tá valendo mais, né? Já impedimento do ataque do Grêmio, complemente por favor, Thalia. São nessas jogadas que o Grêmio acaba crescendo, mas eu diria que agora talvez tenha aí ficado um jogo de igual para igual, né? E lá e cá. Mas a gente teve um início de primeiro tempo com o Internacional aproveitando mais. Mas mesmo assim é o Inter que consegue criar umas jogadas de perigo ao gol. O Grêmio chega, mas não consegue finalizar aí com tanto perigo. Daniel. Opinião da Thalia Scariotti, 24 minutos e 40, já passamos de 10 mil amigos juntos. Muito obrigado aí pelo seu like, fortalece muito, viu? E a informação, Thiago Stormovski. Você havia ressaltado a respeito desse arsenal ofensivo das duas equipes. É bom ressaltar que o Inter e o Grêmio entraram na segunda fase, né? Não disputaram os primeiros 7 jogos do Campeonato Gaúcho, mas totalizam 7 jogos. E ambos têm uma média absurda de gols, né? O Inter fez 31 gols em 7 jogos e o Grêmio 35 gols em 7 jogos, uma média aí de quase 5 gols para cada equipe em cada jogo. Abraço aí para o Matheus Almeida e toda a turma lá do RP Goleiros. Pessoal ligado com a gente aqui também, lá vem o Inter atacando pela ponta direita, corta bem a Raíssa Bahia. Aí o Grêmio já vai trabalhar de novo ali pela intermediária, vem na troca de passes.
Já passamos de 25 minutos e meio. Pelo setor de esquerda, o Grêmio tenta a jogada, vem a inversão aqui na direita para Xaxá. Faz bem ali o domínio. Já passou ali pela trincheira do campo, se mandando para o campo de frente. Disputa ali com a esquerdinha. A bola foi colocada para fora, arremesso lateral. É para a equipe do Grêmio fazer cobrança. Tá valendo o título do Campeonato Gaúcho Feminino. Alô, Darcy. Darcy tá ligado com a gente também. Aqui na nossa transmissão, tá lá em Teutônia, quando o jogo para. Capelinha tá no chão e também Dani a Barão. Dani Barão. Ô, Daniel, eu acho que tem, não sei se vocês concordam, tem uma, os dois times estão se defendendo da mesma maneira, né? Duas linhas de quatro. Eu acho que o Inter tá mais compacto, né, na parte defensiva, e a fase defensiva dos dois times tá igual. Na construção, né, da parte ofensiva, do ataque, é que tá diferente. E acho que o Inter tá levando essa vantagem também, por conta desse... O Inter domina o meio campo, né? O Grêmio, quando vai construir essa jogada de ataque, tá muito esvaziado o meio, né? Tá dependendo muito da saída da Xaxá aqui pela direita. A Belém tá fechando esse corredor aqui para ela, né? E aí tu fica sem troca por dentro, né? Porque tu tá com essa linha lá em cima. A Rafa Leve bem aberta lá na outra ponta, né? A Kátia aberta aqui também. Então tu não tem essa construção por dentro. A gente vê o Grêmio espetando muito a bola. E quando perde essa bola no campo de ataque, né? Esse... Falta gente no meio, né? E aí o Inter mais compacto tá conseguindo retomar essa bola, né? Quando o Grêmio não erra na saída de bola também e encaixar essa jogada de ataque. Você ligado aqui na tela da FGF TV, a casa do futebol gaúcho. 27 minutos. É o tempo deste primeiro tempo aqui no Beira-Rio. Alô, Bruno Gabriel. Tá lá em São Paulo ligado com a gente. Valeu, obrigado aí pela audiência. O Inter retoma a posse de bola pela intermediária, vem na troca de passes. Tentativa ali na frente com a Priscila. Já sobrou na direita, o Inter se manda. Vem ali a Tamara. Enfiou para o fundão do campo. Vai tentar ali o cruzamento. Não saiu legal, não. Apareceu a Jéssica Penha para fazer o corte. Pois apareceu, foi também a Paty Maldaner ali para salvar a Jéssica na saída de bola. Tamara Bolt joga lá pela direita no Inter, corre demais. Agora Belém Aquino soltou a bola na solta, na grande área, no perigo. Apareceu bem, né? A Raíssa Bahia para fazer o corte. Lá pelo setor ofensivo do Inter, lado direito do campo. Disputa para ali, vem a Paty Maldaner. Só acompanha, a bola sai pela linha de fundo. Tiro de meta para a equipe do Grêmio fazer a cobrança. 28 minutos. Você ligado aqui na tela da FGF TV para Esportes da Sorte. É muito mais do que bet. Tá difícil para sair gol, hein, Thalia? E o Grêmio tá chegando pouco, hein? Pois é, eu acho que o Maiká colocou é bem isso. O Grêmio tem uma certa dificuldade de encontrar a Rafa Leves, de encontrar a Raquel Fernandes lá na frente para construir, né? O Grêmio não constrói jogadas. Há jogadas pipocadas que chegam até lá na frente, mas com dificuldade. E o Inter marca muito bem, consegue construir melhor suas jogadas e vem de novo. Tentava Vinha. Sair pelo meio, o jogo já está parado mais uma vez. E esse esquema também, Daniel, Thalia, ó, pintou amarelo, hein? Letícia Monteiro. Letícia Monteiro, está amarelada aí, camisa número 39 do Internacional. Tem outra questão nesse esquema do Grêmio, que ele está exigindo muito da Kate e da Rafa na recomposição, né? Claro que elas obrigam também o Inter a tomar um certo cuidado ali na parte defensiva, mas quando a lateral vai, né, seja do lado direito ou esquerdo, a Kate e a Rafa tem que baixar muito, né? Tem que fazer, porque elas fecham essa segunda linha de quatro do meio campo e precisam fazer a recomposição para fechar o lado, né? Porque senão a Xaxá e a Raíssa vão tomar 2-1, né? Então isso acaba também desgastando essas duas jogadoras, principalmente a Rafa, né? Que é talvez a principal jogadora do Grêmio. Aí a opinião do Júnior Maiká. O pessoal tá falando muito na live aqui do gramado no Beira-Rio, né? Que é um espetáculo o gramado no Beira-Rio. O Inter se manda lá pelo setor de esquerda, a bola foi cortada, foi embora, foi para fora. Choveu pra caramba aqui em Porto Alegre nos últimos dias. Ontem, muito calor e muito sol, e o gramado segue 100% aqui no Gigante da Beira-Rio. Agora o Inter vai trabalhando a jogada aqui para a intermediária. Vinha por ali a Priscila. Soltou na Capelinha. Passe enforcado no meio, apareceu a Capela. A Capela sabe marcar, né? Capelinha vai bem demais. E aí na tentativa do lançamento na frente, aparece bem para fazer o corte na trás, a Mônica Ramos. Cortando a jogada ali pela equipe do Grêmio. E aí depois, na sequência... O jogo tá parando, né? Tem uma falta ali, a jogadora do Inter ficou sentindo. Ali pela intermediária, Jenny, né? E a falta marcada pro Inter pelo corredor central. Daí, Thalys Cariotti, Júnior Maiká, é meio gol, hein?
É um pouquinho mais longe daqui aquela primeira, né, Thalia? Do que a Jenny, isso. E ela tá de novo ali na bola, né? Ela que vai muito bem. É um pouquinho mais longe, como o Maiká falou, mas é uma oportunidade. E aí a gente volta a dizer, né? É um Grêmio que tem, sim, uma certa dificuldade de passar do meio de campo com uma jogada trabalhada e, eu diria, com um pouquinho mais de inteligência. É a Capelinha, né? Que tá servando ali para fazer a cobrança, ou tô enganado? É a Capelinha. Capelinha e a Jenny. Capelinha, Jenny. Capelinha, olha, tá se armando, tá tomando uma distância ali a Capelinha. A Capela vai se ajeitar para fazer essa cobrança. A Jenny tá mais pertinho da bola. É uma chegada perigosa. Capelinha na perna direita. Explodiu na barreira e a bola vai morrer na linha de fundo. E aí tá marcado o escanteio para a equipe do Internacional. William Martins já mandou vários recados aí, o Thalias Cariotti. Vários recados, William Martins. Escanteio para a equipe do Inter, o setor é de ponta esquerda. Galera interagindo, já passamos de 10 mil amigos juntos aqui na tela da FGF TV. Agora vem a cobrança de escanteio, vai pintar o levantamento, a bola curtinha. Na Belém Aquino, pelo setor de esquerda, ela tem muita habilidade, tentou o fundão do campo ainda Belém. Pisa na bola, fez o cruzamento, corta lá atrás a Xaxá. Rebote do Inter, vem de novo o chute. E a bola fica nas mãos ali da Vivi Rosel. 32 minutos, pressão colorada. Ele me faz um tempo que não aparece ali levando perigo para a goleira Gabi Barbieri. Daniel. Informação, Thiago Stormovski. Você havia chamado a respeito dos comentários sobre o gramado. É bom ressaltar que o Inter acabou de passar por um evento no último final de semana, um evento chamado Tardezinha, comandada pelo meu diminutivo xará, Thiaguinho, não sei se é do gosto dos colegas e do chat. Você veio aí, Thiago? Não, não vim, estava trabalhando. Uhum. Tá bom, então. Cheio de informação. Tá sabendo demais, hein? Sabe todo o playlist do show. Ah, o gramado do Beira-Rio é um espetáculo, né? Não só questão do evento, né, Daniel, que faz parte, né? Faz parte do business. Vai lá. É, o Grêmio trabalha a jogada, vem a Rafa Leves. De perto à direita, bateu firme ali para a defesa da Gabi. Aí o Inter está treinando aqui também, né? Por causa da enchente, né? O transborde do Guaíba e o gramado resistindo muito bem. É, o CT do Internacional, infelizmente, né? O Parque Gigante foi tomado pela água nesta semana. Assim como boa parte, né, desta orla aqui da capital. Infelizmente, né, situação bastante complicada aqui em Porto Alegre. E agora o Inter vem para o contragolpe. Vem ali a Priscila, pelo corredor central, armou para o chute, explodiu na parte. A bola voltou ali para a Priscila. Ela tentou ali a finta. A marcação do Grêmio chegou legal para fazer o corte. Mas a bola voltou mais uma vez ali para a Priscila. Jogadora que normalmente, né, atua mais ali como uma centroavante. Trabalhando a jogada lá pelo lado direito. E a falta marcada mais uma vez em cima dela. Daniel, tem uma jogada que se o Inter fizer, já fez uma vez e a Sol acabou errando o domínio. O Grêmio está com dificuldade na marcação pelos lados, hein? Né? A recomposição do Grêmio não está legal como a do Inter. O Inter se fecha muito bem nas duas linhas de quatro. Se o Inter conseguir trazer essa jogada para um lado e inverter essa jogada para o outro, ele vai invariavelmente sair na cara do gol. A Kátia e a Rafa não estão conseguindo acompanhar, né, essa passagem das laterais. O Inter muito forte pelos lados, ainda não conseguiu, né, trabalhar essa jogada mais próximo da grande área. Tem falta também que acaba acontecendo, escanteio. Mas se o Inter fizer essa inversão rápida, ele pode pegar, olha, um buraco grande na defesa do Grêmio. E agora falta para o Inter lá pelo setor de ponta direita. Pode ser uma boa chance aí para a equipe colorada. 34 minutos. Cruzamento para a área, toque de cabeça. E a bola foi embora. Conclusão espetacular do Inter, ali com a Sol na chegada na grande área, de cabeça, Thalias Cariotti, essa aí assustou a galera do Grêmio, hein? Jogada com mais perigo do Internacional agora nesses 35 minutos aí, chegando bem demais e tirou tinta aí porque passou raspando e agora mais uma falta pro Internacional, mais uma oportunidade. Aí as jogadoras do Grêmio vão ali reclamar, mas é um Grêmio que não me parece de outros jogos que veio, né? No Grenal também, no Grenal que a gente teve que venceu, o Grêmio venceu de virada por 2-1, era um Grêmio que tinha mais liberdade de jogo, conseguia atacar, conseguia montar suas jogadas com mais liberdade. Hoje eu vejo um Grêmio com dificuldade e, como o Maiká falou, nas suas laterais
é aí um desafio que o Grêmio tem, dá para se dizer, neste primeiro, mas para o segundo tempo também. 11ª falta do jogo. O Maiká já tinha trazido esse destaque lá no comecinho do jogo, em muitas faltas. Agora as jogadoras reservas da equipe do Grêmio vão ali para fazer o aquecimento, o Inter vem para cobrança de falta. Novo levantamento para a área, a bola passou direto por todo mundo. Foi embora pela linha de fundo, o Inter não aproveita a cobrança. 0-0 o placar do jogo. Esportes da Sorte é muito mais do que bet, é decisão do Campeonato Gaúcho. Você conferindo aqui na tela da FGF TV, somos mais de 11 mil. Muito obrigado aí pela sua participação. Deixa o like para a gente, é muito importante. O seu like é muito importante, o seu comentário, o seu compartilhamento. É o futebol feminino em foco para você. Aí vem a saída de jogo do Grêmio aqui pela direita. O Grêmio tenta se mandar para o campo de frente. Esquerdinha chegou na marcação, colocou essa bola para fora. Na tentativa ali da Raquel Fernandes. Arremesso lateral para o Grêmio aqui pelo setor de ponta direita. Bola trabalhada pela equipe do Grêmio de novo para fora. Mais um arremesso lateral. Na bola ali, a Xaxá. Esticando lá pelo setor de ponta direita. Tentativa mais uma vez da Dani Barão. A bola de novo está na linha de lado, mas agora para a equipe colorada, para as gurias coloradas. Vamos chegando na marca de 37 minutos. É bom demais o primeiro tempo. Jogo pegado, jogo aguerrido. Lá vai o Grêmio recuperando a bola. Cruzamento! Para a defesa da Gabi Barbieri. Chegada do Grêmio. O jogo vai ter que parar, né? Mas a gente está vendo aí a Cati fazendo ali o cruzamento para a chegada da Rafa Leves ali na conclusão. Na sequência, a Cati, né, ficou caída por ali, tá sentindo bastante, hein, Thiago? Sentindo bastante, mais um choque forte, né? Antes a Capelinha já havia se chocado de cabeça com a Barão, agora tá sentindo bastante também a camisa 11 gremista, mas aparentemente tudo certo também. Ali é uma conversa, né, do Cello com a Paty ali, viu? Aproveitou para organizar alguma coisa na parte defensiva. Lembrando que o jogo decisivo desta grande decisão acontece no domingo, 10h30 da manhã na Arena. Aqui em Porto Alegre, aí trabalha o Inter, Belém Aquino. A bola sobrou na esquerdinha. E tomou marcação dupla. Depois na sequência apareceu bem demais a Xaxá. A bola sobrou na Jéssica. Jéssica Penha acabou perdendo. O Inter retomou. Partiu para o contragolpe. A tentativa do chute. Ali com a esquerdinha. A bola foi dominada mais uma vez pela equipe colorada. Na roda gigante do campo, solta na direita. Vem a Tamara Bolt. Ela corre muito. Abriu lá pelo setor de ponta direita. O Inter chega de novo com perigo. E aí vem o cruzamento. Bola fechada demais. Pega na rede por cima. Que perigo essa bola, hein? Veio da direita. Quase pegou de surpresa ali a Vivi. A jogada saiu do meio lá para a direita e a Tamara com liberdade, né? Optou pelo cruzamento ali, mas tinha. O Inter tinha superioridade nesse lance. 39 minutos na sequência, hein? 39 minutos na sequência. Quarta-feira de chuva, de frio em Porto Alegre. E tá rolando o Grenal das gurias. O Grenal que começa a decidir o Campeonato Gaúcho Feminino. O Grêmio tem a bola no campo de frente. A chegada perigosa. Corta Izarraço. Vinha por ali a Dani Barão. O Grêmio retomou. Aí tem falta. Falta boa demais pro Grêmio. Na tentativa da Raquel Fernandes, e é boa demais até porque tem Rafa Leves. E tem cartão para a Capela, né? Capelinha está tomando cartão amarelo. A camisa número 17 do Internacional. Para quem tem Rafa Leves para bater essa falta. O Inter agora está jogando uma situação perigosa por ali, porque a Rafa Leves. Ai, ai, ai. Desculpa, Thalia. Há 2 minutos atrás a gente teve aquele lance, né, de quase gol aí da Rafa, e agora tem de novo a Rafa e também a Carla Alves ali no lance, né? As duas vão bem demais. Eu diria que talvez é a segunda chance de mais perigo que o Grêmio tem aí numa bola parada, né? Que quem mais movimentou isso foi o Internacional. É uma grande chance pro Grêmio, hein? Rafa Leves está por ali, a Jéssica Penha também. Já passamos da marca de 40 minutos desse primeiro tempo de partida. Tocar na Cátia, ela sai na cara do gol, tá sozinha lá dentro da área. É verdade, vimos uma jogada parecida assim ontem, né, Maiká? E a Rafa Leves, eu acho que ela vem pra cobrança direta, hein?
acabou deixando, pintou o chute! Gabi Barbieri foi no cantinho para fazer a defesa. Essa Rafa Leves não partiu, acabou deixando e a bola foi batida para a defesa ali da Barbieri. Eu acho que até beijou a trave, viu, Daniel? Eu acho também que pegou na trave, viu? Beijou a trave. O chute aí da Carla Alves foi bem demais. A torcida do Grêmio acordou. É, a Carla Alves bateu bem, mas eu acho que essa bola aí era para Rafa Leves, hein? E agora tem escanteio aqui na direita, vem o cruzamento, a bola para a cara do gol, Gabi Barbieri foi lá em cima para pegar. 41 minutos. O Inter tenta partir para o contra-golpe lá pelo setor de ponta direita, velocidade no lance. Melhor para a zaga do Grêmio, que corta e joga essa bola para fora. Será que esse primeiro tempo vai terminar em 0-0, hein? Será que o primeiro tempo da decisão vai terminar em 0-0? Nos últimos 5 minutos, 6 minutos, é um Grêmio que acordou, né? É um Grêmio que está conseguindo se movimentar mais através dessa falta, mas também da chegada anterior aí da Rafa Leves, que foi bem demais, tirando tinta da trave, né? No lance anterior foi o Internacional aí, e agora o Grêmio chegando muito bem nesses últimos minutos, né? Agora tem mais aí 5, 6 minutos, vamos ver se vão ter acréscimos, acredito que de 2 a 3 minutos de acréscimos, e para o segundo tempo, né? Acho que os dois times aí têm o que se organizar, né? Tanto o Piscinato quanto também o Cello. Arremesso lateral para o Inter lá pelo setor de ponta direita. Tá bacana demais as participações, somos mais de 11 mil. Valeu, muito obrigado. Esta é a tela da FGF TV, a casa do futebol gaúcho. E por aqui o que passou já era, em 42 minutos, 0 para o Inter, 0 para o Grêmio. É o Grenal das Gurias, na noite da quarta-feira. Agora o jogo para, tem falta ali em cima da Jéssica Penha. Jéssica teve pressa para cobrar, a bola estava rolando, o árbitro mandou voltar. Arbitragem até aqui, hein, Thalys Cariotti. Marcelo Inácio Neto no jogo. Algumas faltas, na minha opinião, eu não teria dado, né? Não foi falta. Mas a gente visualiza daqui da cabine, né? Quem está em campo, quem decide isso é o árbitro. Agora o jogo para de novo, né? Tem duas jogadoras caídas no gramado lá pelo outro lado do campo. O jogo está rolando aqui no estádio Beira-Rio em Porto Alegre. Vamos chegar a 43 minutos. E aquele... Opa, perdão. Vai lá, Maica. Não, aquele momento de perigo, aquele quase gol, né? Acho que a melhor chance do Grêmio no jogo, né? Duas grandes chances, aquele escanteio, aquela cabeçada do Inter, né? E depois a cobrança de falta. Mas nasceu de um erro, né? Um erro que depois a Isa Haas ali conseguiu fazer o corte e a falta, né? O Inter fora do lugar. Mas o Inter que, né, proporcionou esse momento pro Grêmio, né? Errando aqui na marcação no meio de campo e depois não conseguiu fazer o corte, fez a falta, né? E acabou quase que a Carla mandou a bola pra rede. Opiniões do Júnior Baicada, Thalys Cariotti. Eu sou o Daniel Félix, nas reportagens do Thiago Stormovski. Você conosco aqui na tela da FGF TV. Daniel. Informação, Thiago. Você havia questionado se o jogo terminará 0-0, né? Só ressaltando de novo esse poder ofensivo das duas equipes. O Grêmio só em uma partida não marcou gols, que foi na derrota por 2-0 para o Juventude, e o Inter marcou gols em todas as partidas até o momento que participou, inclusive quando perdeu para o Grêmio por 2-1 na segunda fase. Opinião do Thiago Stormovski, aliás, a informação do Thiago Stormovski. Agora o Inter tentava apertar o jogo aqui pelo setor de esquerda mais uma vez, né? Deu strike. Duas atletas ali caídas no gramado, o árbitro chega para dar uma conferida e vai pintar mais um cartão amarelo, hein? Acho que vai ser ali para... Tem a Sol caída e mais uma jogadora do Grêmio. A Cátia. A Cátia vai tomar amarelo. É a Cátia, exatamente. A Cátia vai tomar o cartão amarelo. Lá no Instagram, arroba Daniel Félix, narrador. Chega lá, manda o seu recado. Vamos interagir também durante o intervalo. Manda um abraço aqui também, Daniel. FGF TV. Diga, Maica. Abração para o Adriano Padilha, está nos assistindo também. E para o nosso querido Aluzir, lá em Farroupilha, né? Assistindo a gente também, um abração, obrigado. Aluzir que é envolvido lá com o Brasil de Farroupilha também, não sei se está ainda trabalhando no clube, mas... O Berto também, da assessoria do Brasil de Farroupilha, que acompanhou as gurias nesse campeonato, também está nos acompanhando. Um grande abraço. Muita gente ligada com a gente, você... Eu só tenho a agradecer, hein? Teremos mais 2 minutos, Thalys Cariotti. Você falou 3, mais ou menos, né? Está dentro da margem, 2 minutos de acréscimos, tá bom? Tá bom, eu acho que apesar das faltas, o jogo foi corrido, foi bem disputado. E agora o Inter vai para a cobrança de falta.
Vê levantamento da Jenny, levantou para a área, Vivi saiu para tirar de soco. E a bola sai pela linha de lado, arremesso lateral, pegou bem demais na bola, Jenny. 45, vamos a 47. E é claro que eu convido você para não sair da live aqui no intervalo, né? Teremos aí o comando do Júnior Maiká, muita opinião com ele, com a Thalia Scariotti, as informações do Thiago Stormoves, que não saia da live no intervalo. Aproveita e deixa o like aí, né? Bola trabalhada pelo Inter lá pela ponta direita. Thalia Belém Aquino tenta a jogada, tá no chão, tem falta. Jogo carregado em faltas aqui no Beira-Rio e mais uma boa para o Inter. Lá pela meia direita, falta em cima da Belém Aquino. 15ª agora. 15ª falta no jogo, hein? 46 minutos. E a Jenny que vai para a bola de novo. Alô, dona Sônia, Sônia Maria. Nos parabenizando aqui pela transmissão. Grande abraço, dona Sônia. Obrigado aí pela audiência. Abraço também para o Márcio, que está nos acompanhando de Passo Fundo. Bem, grande abraço, Márcio. Falta para o Inter lá pelo setor da meia-direita. Vai pintar o levantamento para a grande área. É mais uma chance boa para o Colorado. Para as gurias coloradas. Vem o levantamento para a área. Desvia de cabeça. Ali a Jéssica Penha colocando a bola para fora. Arremesso lateral para o Inter. Na sequência vai terminar o primeiro tempo. Bola com a Sol aqui pela ponta esquerda. Vai deixar ali para a esquerdinha. Ela que é a dona dos arremessos laterais. Recolocando o Inter para o jogo. Jéssica Penha. Chegou ele para fazer o corte. Quando apita o árbitro. Fim de primeiro tempo aqui no Beira-Rio. Placar de 0 para o Inter. 0 para o Grêmio. 0 para o Grêmio. 0 para o Inter. É o Grenal de decisão do Gauchão. O primeiro. A primeira parte. O segundo jogo domingo. 10:30 da manhã na Arena. E agora, Júnior Maiká chega para comandar o nosso intervalo. Eu vou tomar aquela aguinha. E você, por favor, não saia da live. Deixa aí o seu like, mande o seu recado e vamos juntos aqui na tela da FGF TV, a casa do futebol gaúcho. Júnior Maiká. Pois é, Daniel. Começando o nosso intervalo de jogo aqui. 0-0 esse Grenal decisivo. Primeiro de dois clássicos, né? Convidar todo mundo já também para o domingo. Quem estiver em Porto Alegre, quem conseguir viajar a Porto Alegre, que venha também prestigiar o gauchão feminino, né? Nesse primeiro tempo bem disputado lá e cá. Né, o jogo mudando de mão em alguns momentos, o Inter em casa com seu torcedor, o Grêmio também conseguiu botar aquela bola na trave, enfim, um belo primeiro tempo, um belo Grenal, né, muito pegado também, né, 15 faltas aí, trouxe a informação o Thiago, né, Grenal, né, Grenal é isso aí. Já quero convidar todo mundo aí que está nos assistindo, pode mandar perguntas aí, mandar recados, né, comentar o primeiro tempo conosco, mas antes de tudo, Thalia, diz pra gente aí, destrincha pra gente esse 0-0. Eu diria que foi um jogo de oportunidades para o Internacional, né? Foi quem criou, quem conseguiu chegar, né, com mais facilidade. O Grêmio teve aí as duas oportunidades mais ao final do jogo, né, com a Rafa ali chegando, raspando a trave, mas o Internacional me parece melhor neste primeiro tempo, né? Agora no segundo, claro, tem o Piscinato, tem o Cello aí pelo lado gremista, também são dois grandes técnicos, né? O Piscinato que veio esse ano do São Paulo em julho, o Cello que estava aí na seleção paraguaia, então são dois grandes técnicos, a hora é ajustar para o segundo tempo, né? O Inter tem aí no banco a Maiara, a Roberta, a Carla, a Zóio, a Maris, a Ana Luísa, a Pati, a Sandoval e a Carla Nunes. O Grêmio tem a Yasmin Paixão, Brito, Tamires, Paola, Lari Sanches, Manu Balbinotti, Gabizinha, Emily e Kelly. São dois grandes bancos, né? Eu acho que a principal mudança na questão do Internacional é cuidar mais a parte da zaga. A Isa ali foi dois ou três lances, né? Aquele lance que ficou a bola beirando ali para Dani Barão também foi de perigo. Acho que tem que ter um pouquinho mais de cuidado na nossa parte defensiva, mas é quem está conseguindo controlar o jogo, é quem está conseguindo chegar com perigo. O Grêmio teve nos seus últimos minutos agora as duas chegadas, mas tem as opções aí também. O Cello
tem a Emily também, que sempre entra muito bem, tem a Tamires, mas acredito que para esse retorno de segundo tempo, né, eu voltaria com o mesmo time, tanto o Internacional quanto o Grêmio, não faria grandes mudanças nesse início, eu acho que deixaria correr um pouquinho mais para também sentir o segundo tempo, mas é um Grêmio que precisa voltar, dar uma reagida aí, porque não está conseguindo, né, como tu falaste, tem uma certa dificuldade na lateral, a bola não está conseguindo chegar aí na Raquel Fernandes, que no início até teve uma oportunidade de mais perigo, mas a gente não está conseguindo encontrar ela no jogo, né? A Dani Barão teve também uma oportunidade, mas nada com finalização de perigo. Do lado do Internacional, a bola sempre procurando a Priscila, né? Com uma boa... no comando ali também, a Letícia Monteiro, a Sol também. A Sol que errou 3 cruzamentos, né? Que poderiam ter sido chances aí para o Internacional. Mas é sempre a procura aí a Belém Aquino vindo bem demais para a lateral, né? O que é a dificuldade do Grêmio, justamente porque a Belém tem muita velocidade, consegue passar por ali, e aí é os ajustes também que o Cello tem que visualizar para esse segundo tempo. A gente sabe, como a gente falou no início da transmissão, hoje é o jogo mais importante, eu diria, do que o próprio domingo da grande final. É um jogo onde decide, né? O Internacional pode decidir hoje abrindo o placar na sua casa, mas também do outro lado tem o Grêmio aí que pode vencer na casa do adversário, tendo aí a sua chance de sair com vantagem também. São duas grandes equipes, Maiká, com um grande histórico no futebol feminino, né? O Grêmio que foi pioneiro no Rio Grande do Sul com o futebol feminino, teve lá em 1980, né? Inclusive um grupo comandado aí pela agora diretora Marianita, né? Que é um grande nome do futebol brasileiro, gaúcho, muito respeitada, e foi quem lutou muito, né? Porque naquela época ainda, desde 1941, a gente era proibidas de jogar futebol, Maiká. Então foi. Pois é. A regularização só aconteceu em 1983, que foi quando o Inter estreou com o seu time aí, participação da Duda Luizelli também, que é um grande nome, que inclusive este ano comandou o futebol com vida, né? Também fez um grande campeonato. Então, são dois times com grandes histórias, né? Que tem muito a oferecer. Agora, uma diferença muito grande do Grenal do ano passado, principalmente do primeiro jogo e da final, é que é um jogo de igual para igual. Ano passado era um Grêmio que dominava mais, era um Grêmio que fez esse papel que o Internacional fez hoje, fez ano passado. Meio que inverteu os papéis, né? O jogo mudou de fase algumas vezes, né? Eu achei o Inter o meio de campo do Inter mais... Melhor construído, né? Sem o mais, né? Melhor construído. Achei o Inter um pouco mais bem distribuído dentro de campo. Consolidado, né? Achei a Kátia e a Rafa muito isoladas nas pontas, né? Acho que a ideia do Cello era um 4-2-4 para que essa linha ofensiva já recuperasse essa bola na frente, mas o Grêmio, quando perde a posse de bola, deixa o Inter construir, né? E o Inter faz a saída com as duas zagueiras, com a capelinha entre elas, né? As laterais saem também. E aí, dependendo de onde a jogada se desenrola, a lateral do outro lado fica, né, para ter no mínimo 3 na sobra. E acho que o Grêmio acaba alijando muito a Rafa, por exemplo. A Rafa é uma atleta que deveria, na minha opinião, estar mais próxima do centro, né, para ter o chute a gol, mais próxima do gol. Ela teve aquela oportunidade no cruzamento da Kat, né, que ela faz o facão aquele da esquerda para o meio, mas não pegou forte na bola, né. Mas acho que a Rafa e a Kat e a Rafa acabam ficando muito comprometidas com a marcação, né, para não deixar as suas laterais desguarnecidas. Então, ao meu ver, eu acho que o Inter... O Grêmio até teve boas chances, né, tem essa cobrança de falta aí que a Barbieri faz a defesa, depois dá na trave ainda, né, a gente está vendo agora no replay, e tem aquela conclusão da Rafa dentro da grande área também, quase na pequena área. Né, talvez o Grêmio depois conseguiu construir lances mais perigosos, mas acho que o Inter, de uma maneira geral, teve mais controle do jogo, né, mais posse de bola, né, mais bem distribuído dentro de campo. E acho que esse é um problema que o Cello vai ter que resolver, né, Thalia? Acho que o meio do Grêmio está um pouco esvaziado, né? E o Inter mais povoado ali, controlando as ações. A dificuldade que eu vejo no Grêmio em relação à Rafa é que ela está lá na frente esperando essa bola, mas o Grêmio não consegue levar essa bola até a Rafa, né? Tem uma certa dificuldade, eu acho que é justamente isso. Talvez ela recuar um pouquinho mais, trabalhar mais o meio de campo, para também conduzir o time para chegar numa finalização mais certeira e com mais perigo. Teve aqueles dois lances, como tu falou, ali no finalzinho, né? Foi um Grêmio com mais velocidade, conseguiu se encontrar mais lá na frente, mas precisa recuperar um pouquinho mais agora nesse segundo tempo. Mas a gente falou isso no início da transmissão, é um jogaço, é um jogo disputadíssimo, clássico, né? É clássico. No detalhe,
né? No detalhe, a gente viu que tanto o Grêmio teve as suas oportunidades, como também o Internacional teve as suas oportunidades. A bola na trave do Grêmio é um erro de marcação e de saída do Inter, né? Depois que a Isa faz o corte ali, não tem a cobertura, né? Um buraco, o Inter estava fora do lugar na marcação e tem a falta na meia-lua. Meu querido Thiago Stormovski, o que o senhor achou desse primeiro tempo aí? O que o senhor tem para nós neste intervalo de Grenal? Daqui a pouquinho eu vou ler recado da galera aqui, hein? Tem muita gente participando aqui. E, ó, a torcida do Grêmio acordou no intervalo. Fala, Thiagão! Pelo que os times fizeram durante todo o campeonato, é de se estranhar que não tenha sido aberto o placar e que não tenha sido criado tantas chances claras das duas equipes, principalmente do Grêmio, que tem o melhor ataque e que tem também a melhor defesa da competição. Então a campanha do Grêmio faz acreditar que um jogo seria um pouquinho mais ofensivo. Só que tem todo o lado de contexto da partida, né? O jogo é um clássico que naturalmente, mesmo que fosse na primeira fase, já seria mais retraído, justamente porque as equipes ficam meio receosas de atacar às vezes, justamente pelo fator de jogar contra o seu maior rival, mas também tem o fator final. O Grêmio, levando um empate para a Arena hoje, consegue um ótimo resultado e defende o título em frente ao seu torcedor. Então é natural que o Grêmio tenha se retraído um pouquinho mais, mas é de se estranhar também justamente pelo que fez a equipe tricolor durante toda a competição. Já o Inter, eu acho que explorou muito a questão da bola aérea, tentou lançar muitas bolas à área do Grêmio, mas faltou produzir um pouquinho mais de forma eficiente mesmo, de chutar mais a gol, de estar mais próximo do gol, mesmo que tenha criado mais, mesmo que tenha dominado as ações pelo fator local também. É natural que o Inter tenha se soltado um pouquinho mais. Acho que faltou ser um pouquinho mais efetivo, principalmente nos arremates ao gol. Um jogo muito equilibrado, de se esperar por um clássico, mas faltou um pouquinho mais de sede das duas equipes para construir lá na frente. Mas é clássico, né? O pessoal também... O primeiro cuidado de todo o Grenal é não perder, né? Ainda mais num jogo como hoje, né? Os cuidados sempre são primeiro defensivos, né? Olha só, deixa eu mandar um abraço aqui pro Paulo, que tá nos assistindo lá em Juí, viu? Juí presente na live. Um abraço para ele. Sabrina Rodrigues, um abraço. Thalia, você tem que mandar um feliz aniversário para o Vô Alessio. Vô Alessio, só manda, então. não pergunte. Vô Alessio, um abraço. Feliz então. Aniversário. Feliz aniversário, Vô Alessio. Vamos lá. Isso aí. Nara Regina tá aqui conosco, um abraço. Fernando em Viamão curtindo conosco também. Thiago Silva aqui na live, não é o zagueiro, né? Flávio Canarec também aqui assistindo conosco. Um abraço para ele. Toda a galera aqui com a gente. Jorge Padilha em Santa Lúcia, no Paraná, assistindo conosco. O Eduardo Santarém mandando um abraço para a gente aqui em Passo Fundo. Todo o Rio Grande do Sul, todo o Brasil, né? Todo mundo aí. Sei que tem gente fora do estado, sei que tem gente fora do país também assistindo conosco. Moisés no Alegrete, a Rosiane em Tramandaí, enfim, olha só, Xanxerê, o Jaciel aqui em Xanxerê conosco, um abração para todo mundo, muito obrigado a galera que está aqui conosco. Daqui a pouquinho a gente vai ter a volta do intervalo, ainda, né, não temos os times de volta, a gente viu que os dois times mandaram suas atletas reservas para o aquecimento, né, mas por enquanto nenhuma movimentação ainda, tudo muito tranquilo aqui neste intervalo de jogo. Thalia, tu disseste, né, não mexeria agora, né? Não faria nenhuma mexida agora nos times, né? Não mexeria agora de início, para esse início de segundo tempo. Eu acho que os dois times têm condições, têm time para isso, para marcar, para fazer gols. Então, acho que é ao longo do segundo tempo, né? Mas também, tanto o Cello quanto o Piscinato aí, não pode demorar muito, né? É um jogo decisivo, como a gente falou. Tanto para o Internacional em casa, mas também para o Grêmio vencer aí em cima do seu adversário, na casa do adversário. Então, também, como a gente falou, é um jogo muito importante, mas eu não mexeria agora de início, voltaria com as duas equipes, porque são pequenos ajustes, né, Maiká? É a questão parte defensiva de um lado, a questão de marcação também do outro ali. O Grêmio talvez trabalhar um pouquinho, como a gente falou, da Rafa, voltar um pouquinho, né, não ficar tão à frente, para que a gente possa aí fazer uma construção melhor. Mas são duas equipes que têm condições de marcar, de levar gol, de vencer essa partida, sem dúvidas. Eu achei, e o futebol é danado, né, porque a gente viu o Inter, né, mais compacto, né, mas no fim as melhores chances ficaram com o Grêmio, né, aquela cobrança de falta, né, a chance perigosa. E depois aquela conclusão da Rafa Leves ali, quase na linha da pequena área, né? E isso faz parte do jogo também, né? Faz parte. Faz parte da, da, da,
Porque se a gente vê, a gente, no começo do jogo tem intervenções da Vivi, né? A Vivi, aliás, uma leitura de jogo muito boa, né? Antecipa muito bem as jogadas. E a Barbieri quase não trabalhou, né? Só foi trabalhar naquela cobrança de falta, né? E depois aquela defesa da Rafa mesmo. Depois, acho que a primeira conclusão do Grêmio ali é aquele chute fora da área da Rafa Leves, né? Que ela faz a defesa no meio do gol ali, era 30 já do primeiro tempo, né? O Grêmio, não é que o Grêmio estava sendo amassado, não é isso, né? Mas, ao meu ver, né, eu achei que o Grêmio acabou esvaziando um pouco do meio campo, né? E o Inter conseguiu... Mas aí o Inter teve um problema também, né, Thalia, de acabamento de jogada, né? O Inter, com as três atacantes aqui, ele chegava, né? Eu vi muito a Mônica e a Paty fazendo cobertura, né, nas costas da lateral, porque o Grêmio abdica, né, de liberar suas laterais para ter essa linha de quatro ofensiva, né, bem aguda. E aí acaba exigindo das suas zagueiras. Mas o Inter acabou errando um pouquinho. Eu acho que se o Inter conseguir trabalhar essa jogada, essa inversão, ele vai encontrar espaço. Se o Grêmio não corrigir esse defeito, Nathalia. Exatamente. Não é que o Internacional amassou o Grêmio, não. Tanto que a oportunidade de mais perigo deu um para cada lado, né? Uma jogada para cada lado. Teve do Internacional aquela jogada da Sol que raspou também. E do outro lado aí teve a da Rafa, que também passou raspando, né? Da Carla também teve. Mas o Inter se achou mais no jogo, eu diria assim. Conseguiu construir mais no jogo. Mas isso não significa que vá vencer a partida, porque, querendo ou não, tem mais 45 minutos pela frente e isso não define jogo, né? Define quem balança a rede. Então, o Grêmio, sim, tem todo o seu potencial, mostrou isso no primeiro tempo, né? Eu acho que são ajustes, como a gente falou. As duas equipes precisam, tanto o Cello tem que fazer como o Piscinato. Mas eu não faria nenhuma troca agora. Pelo visto, volta o mesmo time. A gente não viu placa nem nada. É, por enquanto, aos poucos, né, os atletas voltando. No Grêmio, só 5 atletas em campo. O Inter com 7, né? 4, 6, 7 ali. Vamos ver, agora voltando aí o resto das meninas, das gurias coloradas. Já vou passar aí pro Daniel, né? O retorno desse segundo tempo. Só mandar mais alguns abraços aqui. A galera que tá conosco, o André. Pedindo um salve aí pro Neguinho, pro André e pro Andrei lá em São Paulo. Um abraço pra toda a turma aí. Acompanhando conosco o jogo. Deixa eu ver, tinha mais umas cidades aqui. Julinho Reck em Rio Grande, a Vitória Chu aqui, vamos Inter. João Remen em Itapiranga, Santa Catarina, torcedor do Grêmio. Carlos Nunes em Valinho, São Paulo, assistindo o jogo conosco. São José do Cedro, sabe onde fica, Daniel? Não. Santa Catarina. Ayrton Bortolini está em São José do Cedro. Cedro. Companheiro do Cedro é uma madeira boa, viu? Dá um cavaquinho bom. O Grêmio voltando aí, viu? O Grêmio devagarinho também. O Inter já todo em campo, o Inter não mexe. E o Grêmio vai retornando aos pouquinhos, meu querido Daniel Félix. Vamos para esse segundo tempo desse clássico, meu querido. Vamos lá para o segundo tempo, já que o Maicá mandou abraços. Abraço para o seu Carlos. Está lá na Chácara das Pedras curtindo a nossa transmissão. E também meu amigo Herculano Espadaro. Em Gravataí, sempre ligadaço aqui na tela da FGF TV. Vamos para o segundo tempo. Vai começar a segunda etapa do Grenal das Gurias. Aqui no Gigante da Beira Rio, Inter e Grêmio, Grêmio e Inter, é a decisão do Campeonato Gaúcho Feminino 2023. E você confere aqui na tela da FGF TV, desde a primeira rodada, trazendo todas as emoções desse importantíssimo campeonato que está chegando no seu final. Muito obrigado para você que está com a gente aqui na tela da FGF TV. Sem trocas. Sem trocas, né? Informou aí o Thiago Stormoves que as duas equipes já no campo de jogo aqui do Gigante da Beira Rio. Na sequência, a bola vai rolar. Apita o árbitro. Tá rolando a bola para o segundo tempo de jogo. Vamos juntos aqui na tela da FGF TV, a casa do futebol gaúcho. Olha o Inter com a Priscila. Fez a jogada. O chute. Bola pela linha de fundo. Chegada boa agora do Internacional a 18 segundos. Daí a Priscila soltou na Jenny, ó. E o chutaço dela, a bola foi embora, foi para fora. Tiro de meta já cobrado ali pela equipe do Grêmio. Você que está no chat com a gente, aproveita, manda o seu recado, deixa aí o seu like. Compartilhe o link, nos ajude a chegar ainda mais longe nesta belíssima transmissão do futebol da FGF TV. O Grêmio trabalha ali pelo setor de esquerda. Tentativa que era da Raíssa, Bahia. O Inter retoma. Lá para a intermediária, vem a Priscila, soltou na ponta, Belém Aquino.
tenta o chute direto, a bola pegou no travessão e foi embora. Belém Aquino aos 59 segundos, é a segunda chegada do Inter, forte no segundo tempo. Olha, eu não sei se ela pensou num cruzamento, se ela pensou no chute. O que eu sei é que ela pegou bem na bola e a bola foi no travessão. O Inter está perdendo a chance. Pressão colorada no comecinho do segundo tempo, hein, Thalia? Pressão colorada, muito bem, né? Parecido com o início do primeiro tempo, o Inter pressionando, mas claro, é tudo muito cedo ainda para a gente definir algo, né? Agora aí uma falta a favor do Internacional, pé alto da jogadora do Grêmio. Mas iniciou muito bem, né? Numa chegada perfeita aí da Belém, como tu falaste. Não sei se foi um cruzamento, mas a forma como chegou aí tirou tinta do travessão. E teve uma inversão, hein, Daniel? A Belém voltou pelo lado direito. É, fez todo o primeiro tempo pelo lado esquerdo, agora jogando pelo lado direito. E até na reta final ali do primeiro tempo, ela foi um pouco por lado de lá, fez a inversão, mas agora começa pela direita, joga demais a Belém Aquino. Vamos chegando aí a 2 minutos do segundo tempo. Inter trabalha lá pelo setor de esquerda, vem na pressão, estava por ali a Sol. A bola foi para fora, arremesso lateral para a equipe colorada, para as gurias coloradas. E todo esse furdunço, né, Daniel, começou no erro de saída de bola do Grêmio, né, que tem aquele chute da Jenny. Depois o Grêmio perde a bola na saída de novo. Vai lá. É, só tentava por ali a jogada, a bola foi pela linha de fundo. Apenas o tiro de meta. Porque o Grêmio, Daniel, tá com a Penha, né? A Jéssica Penha, a Carla Alves, duas volantes, né? E elas ficam encarregadas dessa saída de bola. E o Inter já matou essa charada. Tá mordendo ali, né? São as duas e alguma das laterais. Ou a Xaxá ou a Raíssa, né? Dependendo do lado onde a bola tá. E o Grêmio continua nesse 4-2-4, né? E o meio de campo fica esvaziado. Atletas reservas do Grêmio voltam ali para o aquecimento. O Inter retoma aqui com a Tamara Bolt. Vou lá para o campo de frente. A bola ficou na disputa. Na sequência tem falta marcada para o Inter. Ali pela intermediária, falta em cima da Priscila. Daniel. Priscila que começou bem demais segundo tempo, hein? Formação, Thiago. Desde o primeiro tempo a gente observa o Piscinati, o maior alvo dele de diálogo é a Capelinha. Ele orienta bastante ela, talvez por ser a jogadora uma das mais experientes do grupo. E também por ser uma das mais antigas, então ele consegue orientar bastante ela. Aliás, o Piscinato que está sendo alvo aí de sondagens do Corinthians. O Corinthians que sempre viu as gurias coloradas como lobby para reforçar o time corintiano. E agora o Inter tentava a jogada ali, enquanto o Thiago trazia informação. A Capelinha tentou o passe para Tamara, tem arremesso lateral. E a Capela está com pressa, hein? Pesando a cobrança, bola para Priscila. Tocou na área para Belém Aquino, voltou para Priscila! O Inter está perdendo a chance da Priscila, quem chegava ali próximo da pequena área. A troca de passes. O Inter chegou bem de novo, hein? Aos 3 minutos e 50. Mais uma chegada da equipe colorada. As gurias coloradas no jogo. A gente está revendo aí o lance. Depois a bola foi pela linha de fundo. Tiro de meta, né? E antes ali a Belém Aquino tocou na bola. A Jenny fez ali a tentativa do passe. E a Priscila chegava na cara do gol. Não conseguiu fazer a conclusão. O que joga essa Belém Aquino? Meu Deus. É, foi destaque aí do outro lado e agora a Priscila. E aí agora o Inter tenta de novo, apertou lá com a Priscila. Lá pelo setor de esquerda vai tentar jogar lá pro fundão do campo. Tem ali a marcação da zaga do Grêmio, apareceu ali a Mônica Ramos para fazer o quarto jogando essa bola para fora. Chegando na marca de 4 minutos e meio, futebol aqui na FGF TV para Esportes da Sorte. É muito mais do que bet. Bola trabalhada lá pelo Inter, pela ponta esquerda. Tentava por ali a equipe colorada de novo. Inter pressionando muito no comecinho do segundo tempo, hein, Maiká? É, o Inter veio com tudo, né? E o Grêmio muito passivo, aceitando o jogo do Inter. Com dificuldades na saída de bola. Agora, né, tá no tiro de meta, a Vivi tá batendo, né, pro meio de campo, não tá saindo por baixo. Não tem jeito, o Inter sufocando o Grêmio. Escanteio pro Inter, lá pelo setor de esquerda. Tá ali a força aérea colorada na área. Vem o levantamento, golpe de cabeça, a bola vai entrando, gol! Gol do Internacional! Aos 5 minutos e meio do segundo tempo, o desvio da Isa Haas. Aí a Priscila, guerreira, centroavante, matadora, disputou a bola e mandou para o fundo do gol, abrindo o placar da decisão do gauchão feminino. Essa não deu para Vivi. A
Priscila estava esperta, ligadaça no lance, mandou para o fundo do gol. Não tem jeito, tá feito. O Inter sai na frente, 1 para o Colorado, 0 para o Grêmio. E a pra bater nome, Priscila Thalys Cariotti. Tem nome, né? Tem nome de artilharia de Libertadores com 8 gols aí. Priscila foi bem demais, a gente falou disso desde o primeiro tempo, sempre foi a jogadora procurada lá na frente pela Belém, pela Sol, pela Letícia Monteiro, e mais uma bela jogada, como o Maiká falou, né? É um Inter que está sufocando o Grêmio nesse início de segundo tempo, a gente não viu nenhum contra-ataque, o Grêmio não conseguiu passar do meio de campo nesses 6 minutos de jogo que a gente tem. É, tá aí a opinião da Thalys Cariotti, o gol do Inter na pressão, Júnior Maiká. Tava difícil segurar a equipe das gurias coloradas, hein, Maiká? É, não foi por falta de aviso, né? O pessoal no chat tava ali dizendo que a gente tava falando só bem do Inter, né? Mas é que o Grêmio tá com o meio de campo vazio, né, Daniel? O Grêmio não consegue construir jogadas. As melhores jogadas do Grêmio no primeiro tempo surgiram de erros individuais do Inter. E aí, nesse segundo tempo, o Inter veio com tudo, ó. É, agora o contragolpe é do Grêmio. Lá vem o bonde tricolor. A bola da Raíssa bateu pro gol! Pra fora! Que chegada da Raíssa Bahia! Aqui pelo setor de esquerda, olha como ela bate, a bola passou, como diz a Thalys Cariotti, tirando tinta da trave. Ela foi embora, foi para fora, resposta imediata do Grêmio, hein, Thalia? Resposta imediata e tirou tinta, né? Foi por um fio aí que essa bola não entrou, tanto que a Gabi ali não conseguiu acompanhar, não ia ir pro jogo, mas também um erro aí da Jenny, que estava atrasada para acompanhar na marcação. Já passamos de 11 mil espectadores aqui na live da FGF TV, transmissão ao vivo do estádio Beira-Rio em Porto Alegre. É a decisão do Campeonato Gaúcho Feminino 2023. Estamos na primeira parte desta decisão, domingo, 10:30 da manhã, o jogo final. E vem o Inter de novo, Belém Aquino, tentou ali a conclusão, a bola explodiu na jogadora do Grêmio ali na Raíssa. Depois tentou também a Rafa Leves. A bola está fora do campo, apenas arremesso lateral, mas o árbitro vai ter que dar uma olhada, né? Ali me parece era a Raíssa, que está caída. O árbitro vai chegar para dar aquela conferida, aquele confere na jogadora do Grêmio. No cruzamento. 8 minutos e 15. No cruzamento, né? Até o Piscinato pediu pênalti ali, né? Eu acho que não sei nem se a Raíssa estava dentro da grande área, mas parece que acertou o estômago dela ali. Está sentindo bastante. Eu não sei. A turma não está respondendo para a gente a enquete no comecinho do jogo, né? Quem ganha o Campeonato Gaúcho, mas a disputa deles é esse narrador é gremista colorado. Foi. O que eu já li aqui. Valeu, gente. Obrigado aí pela audiência. Muito importante a sua participação com a gente aqui na tela da FGF TV. Daniel. Informação, Thiago. A gente está revendo o gol da Priscila na tela aí da FGF TV. A Priscila que chegou à marca incrível agora de 19 gols em 28 jogos. O seu terceiro no gauchão, a Thalia já tinha ressaltado que na Libertadores ela marcou muito bem, artilheira colorada, 19 gols em 28 jogos. Agora a Thalys Cariotti até olhando mais para o lado do Grêmio, que agora corre atrás do placar. Estou sentindo um pouquinho de falta da Rafa Leves no jogo, hein? Mas é aquilo que acho que a gente comentou no intervalo também, eu e o Maiká, nesse sentido que a bola tem dificuldade de chegar na Rafa Leves, né? O Grêmio teve essa dificuldade no primeiro tempo. E agora a gente tem que analisar esse segundo, né? É muito cedo ainda para a gente definir alguma coisa, mas tem dificuldade para chegar mais à frente. E agora falta para o Inter, Jenny. Fez o levantamento para a área, sai do gol ali a Vivi. Deu um tapa na bola, na sequência, falta marcada ali dentro da área do Grêmio. E aí dá um alívio, né, para a zaga tricolor. Diga. A Vivi tem uma leitura, eu falei isso, né? Ela tem um tempo de bola, uma leitura, ela compensa, né? Não ser um atleta tão alta para o gol, né? Mas ela tem um tempo de bola, antecipa muito bem as jogadas. No primeiro tempo a gente viu ela fazendo intervenções com o pé, né, quase como líbera. E na saída, nessa bola aérea também, né? Difícil ela errar. Ela sempre vai para decidir. Opinião de Júnior Maiká, de Thalys Cariotti, a informação de Thiago Stormoves, que eu sou Daniel Félix. Vamos juntos! Trazendo por aqui as emoções da final do Campeonato Gaúcho. É Grenal. E até quero aproveitar, Thiago Stormoves, para pedir para você trazer, já que o jogo está parado, mais uma vez os números que contam a história desse confronto, hein, Thiago? O confronto que a gente fala que é clássico em qualquer lugar, e o pessoal estava se degladiando ali nos comentários, também sempre debatendo essa questão de números expressivos no clássico Grenal. No caso do futebol feminino, o total é de 22 vitórias coloradas contra 13 vitórias gremistas.
desde a reabertura dos departamentos, 8 vitórias do Inter e 4 derrotas. O Inter chegando aí a sua 23ª vitória contra o seu maior rival na modalidade feminina. E agora o Inter parte no contra-golpe, lá vem a Sol de novo. Lá vem o bonde colorado, solta na área, vai bater de perna esquerda, colocou para Priscila. A zaga do Grêmio chegou bem demais para fazer o corte, jogando essa bola para fora, escanteio para o Inter. Olha o que a Sol fez, ó. Em velocidade, tentou para a Priscila, apareceu bem demais a Raíssa ali para fazer o corte. Fala, Maiká. É, se o Cielo não corrigir o meio-campo do Grêmio, ele pode perder o campeonato aqui. É, o Inter não sai do campo de ataque do Grêmio, tirando aquela escapada da Raíssa. São 11 minutos de pressão do Inter. E agora mais um escanteio para a equipe colorada, para as gurias coloradas. Pelo setor de ponta esquerda, está ali a força aérea do Inter, vem levantamento na área, Vivi sai para tirar de soco. Rebote do Inter de novo, a bola está na área, olha o perigo, está ali a Tamara. Apareceu a Pati. Pati Maldaner ali para fazer o corte, a bola foi embora pela linha de fundo. Tiro de meta, cobra Vivi. Vamos chegando a 12 minutos. E aqui na tela da FGF TV, o que passou já era. 1 para o Inter, 0 para o Grêmio. O que fez ali no meio a Raquel Fernandes, hein? Baita jogada na camisa 30 do Grêmio. Artilheira do Grêmio aí. São 8 gols nesse campeonato gaúcho. Joga muito a Raquel. O Grêmio de novo com a bola lá pelo setor de ponta direita. A tentativa por ali. Não avança, o Inter retoma, vai tentar escapar por contragolpe. Dominou mal ali a Sol. Mas a bola voltou. Izarras. Faz a inversão aqui na direita. Chega a bola para Belém Aquino. E no lançamento ela abriu para Priscila. Em velocidade. Chegou na frente a Priscila. Bate Maldener na marcação. Está ali próximo. Priscila domina. Soltou na Tamara Bolt. A Tamara olhou para a área. Vem na perna direita. O levantamento. Segundo pau. Toque de cabeça. Voltou para Belém Aquino. Não consegue fazer o domínio. Belém Aquino perde. Boa chance agora na área do Grêmio. A gente vai rever aí. Ó, tudo começou nesse passe da Tamara, o cruzamento. Aí no segundo pau a Sol tentou. E a Belém Aquino não conseguiu o domínio. Judiaria pra ela, hein, Thalia? Jogadaça da Tamara aí, junto com a Priscila, né? A Sol acabou pegando um errado aí no cabeceio. E a Belém tentou pegar de primeira, mas a bola tava quicando muito alto. Não conseguiu acompanhar, mas mais uma vez, grande perigo do Internacional. É inversão de bola, né, Daniel? Que a gente falou, né? A Sol do outro lado, sozinha na segunda trave, ela tinha a oportunidade até de dominar essa bola. Já passamos de 12 mil amigos apaixonados pelo futebol, ligados aqui na tela da FGF TV. Muito obrigado a você que nos dá o prazer da sua audiência. Aproveita, te inscreve no canal, ativa as notificações para que domingo você fique sabendo também tudo aí para conferir os gols, para conferir o título do Gauchão. Gauchão Feminino 2023. Bola trabalhada aqui pelo setor de esquerda, tentativa do Grêmio ali com a Cati. Chegou bem demais na marcação ali a Tamara. A bola está fora do campo, é arremesso lateral. Vem a Raíssa, tentativa na área. Corta a zaga do Inter na sequência. Tem falta marcada para a defesa colorada fazer a cobrança. Mas eu pedi a você, né? Te inscreve no canal, ativa as notificações. Deixa o teu like, se puder, compartilhe o link. O futebol feminino merece. E a gente está falando do maior clássico do Brasil. Bola do Inter na esquerda, lá com a esquerdinha. Meio para a Capela, lá vai a Capelinha, voltou. De novo para a esquerdinha. Tentativa do Inter de escapar para o jogo. A bola sai pela linha de lado, arremesso lateral é para o Grêmio. As gurias tricolores. Está na bola por ali a jogadora Xaxá da equipe do Grêmio. Mais uma vez a tentativa pela meia, lá vem o Grêmio no levantamento. A bola para o campo de frente, não chegou ali para a Cati. Voltou na disputa pelo corredor central. Rafa Leves deu um tapa na frente. Pintou o gol do Grêmio. Sai bem demais do gol a Barbieri. Agora sim apareceu a qualidade da Rafa Leves. Colocando a jogadora do Grêmio pelo meio, né? A Raquel Fernandes na cara do gol. E a Gabi Barbieri saiu bem demais. Fala aí, Maiká. Ah, pelo meio, né? A Rafa tá marcando a Tamara aqui, né? A Rafa tem que estar em condição de chutar gol, de dar passe, de construir a jogada, né? É a atleta mais lúcida do Grêmio nesse quesito. Está muito longe do gol, alijada aqui pela, marcando a lateral, a Tamara, né? Muito próximo da linha lateral também. Quando ela vai para o meio, ela sempre se destaca. Ela teve chute a gol no primeiro tempo, ela teve conclusão dentro da pequena área e agora essa bola que ela quase deixou a Raquel na cara do gol. E agora o Inter parte, hein? Jogadaço ali pelo meio. O Inter...
Inter retoma lá atrás com a esquerdinha. Na sequência, a falta está marcada, né? No lance original, ali na marca dos 15 minutos e 50 deste segundo tempo. É o que a gente estava pedindo, né, Thalia? A chegada mais na frente, pelo meio, a enfiada de bola da Rafa Leves. Mas mesmo assim não é o Grêmio que eu vi no campeonato todo, né? Eu acho que o Grêmio hoje tem sim, sente uma certa pressão, porque Grenal é Grenal, são dois times, como a gente falou, muito bem preparados. Mas é um Grêmio que precisa ajustar, conseguiu ajustar nesse último lance, como o Maiká falou, mas a gente sente a dificuldade em construir jogadas novamente. E agora vem a cobrança de falta para o Inter, as gurias coloradas, bola na área, subiu ali a parte para fazer o corte. Rebote do Inter, lá pelo setor de esquerda, vem novo cruzamento, o cruzamento é bom, na marca do pênalti, sai a Vivi para fazer a defesa. Bem demais. Na jogada curtinha, entregou ali para a Mônica Ramos. O Grêmio tenta se armar agora para puxar o contragolpe, lá vem o bonde tricolor. O Inter está na frente. 1-0 para a equipe colorada, gol da Priscila, joga demais a Priscila. Agora quem domina é outra craque de bola, a Belém Aquino. Daniel, vou aproveitar para mandar um abraço aqui para o Jorge Oliveira Filho, que está nos acompanhando também. Grande abraço aí para o Jorge. O Inter trabalha ali com a Priscila. No meio para Belém, de novo na Priscila. Aí funciona. Vem lançamento, Raíssa. Raíssa Bahia apareceu no meio do caminho para bater essa carteira. Soltou a bola aqui para Raquel Fernandes. Devolveu para Raíssa, de novo na Raquel. Perna direita, pintou o levantamento na área. Chegada era boa do Grêmio. Mas a bola foi embora, foi para fora, estava por ali a Dani Barão. Na tentativa e a bola se perde pela linha de fundo. Um abraço aí para o JB Filho, que também nos mandou aqui parabéns pela transmissão. Então um abraço aí para ele, que é um craque também do futebol. Craque demais. E está nos acompanhando. Craque demais. Grande abraço aí para o JB Filho. E um grande canalha também, né? Só para deixar claro aí. Aí eu vou deixar para tua conta, viu, Maicon? Ele, Baldassi, Bagé junto. Meu Deus. Que galera, hein? 17 minutos e 55 segundos. O jogo está parado aqui no campo do Gigante da Beira Rio. 18 minutos. O Grêmio vai mudar. É, vamos ficar de olho aí. O Thiago Stormoves que vai informar para a gente na sequência. Essa troca na equipe do Grêmio daqui a pouquinho. 18 minutos. Ficar de olho quem sai, mas é a Gabizinha que vai entrar, camisa 17. Agora sempre o Lorenzo, também ligado com a gente aqui na tela da FGF TV. Gabizinha vai entrar, vamos ver quem que vai sair na sequência. Vem aí a Gabizinha, na sequência tá ali, ó, e o Júnior Maiká vão analisar essa alteração da equipe do Grêmio. Aos 18 minutos o placar é do Inter, as gurias coloradas estão na frente. Um pro Inter, tá levando vantagem pro jogo de volta domingo, 10:30 da manhã na Arena. E a Raíssa que vai embora, mancando muito. E tava bem demais no jogo a Raíssa Bahia, hein? Ela foi, se esforça muito. Foi o lance de perigo, né? Do contra-ataque aí do Grêmio. Então sai aí, por favor. Thiago, traga a informação. É, saiu mesmo a Raíssa mancando muito para a entrada da Gabizinha, camisa 17. Aí, portanto, a Thalia Scariotti e o Júnior Maiká vão trazer na sequência análise, porque o Inter tenta sair para o jogo lá pela esquerda. A bola ficou ali no bate-rebate. Apareceu a Capelinha para fazer o domínio. E aí, Maiká, essa alteração da equipe do Grêmio? A Cátia agora é lateral esquerda. Né? A Gabizinha entra na segunda linha do meio campo, né? Pelo lado esquerdo. E a Cate vai fazer a lateral. Agora o jogo para de novo. Tem falta para o Inter. Vai pintar cartão amarelo. Pintando cartão amarelo ali para a equipe, Carla, né? Do Grêmio. Não, perdão. A Raquel. A Raquel, é. Camisa 30, Raquel Fernandes. Falta para o Inter lá pelo setor de esquerda. Olha, tá ali longe, né? Mas daqui a pouco pinta o levantamento lá pra grande área. E o chuvisqueiro não passou ainda, né, o Thiago Stormovski? Segue chovendo aqui no Beira-Rio. Segue chovendo e muito frio. Pra quem não trouxe o casaco, tá complicado. Eu acho que tu entende bem nesse quesito, né? Nunca tinha vindo no Beira-Rio. Cobrança de falta pro Inter. Lá pelo setor de esquerda. E aí na tela você vê o Saci fazendo a festa com o torcedor aqui no Beira-Rio. O público não é tão grande, né, nesta noite de quarta-feira, mas faz muita festa, incentiva muito a equipe. Falando em público, quem eu encontrei nos arredores aqui do Beira-Rio foi a Sorriso, né, ex-jogadora do Internacional. Ela estava com um sorriso no rosto, Tarisca? Tava, como sempre, sorridente.
Já passamos de 13 mil. Muito obrigado para você que nos dá o prazer da sua audiência. Aproveita, deixa aí o like. Compartilhe a nossa transmissão e nós vamos juntos aqui na tela da FGF TV. O Grêmio domina lá atrás pelo setor da direita. A bola vai embora pela linha de lado, arremesso de novo, lateral. Daniel, de novo, né? O Grêmio com duas atletas só para criar. O Inter, a segunda linha de quatro do Inter avança, né? Mata as duas, fecha os espaços e o Grêmio mais uma vez cede a bola na construção da jogada, né? No seu campo de defesa. Informação, Thiago Stormovski, público e renda aqui no Beira-Rio. 1.630 pessoas, a renda de 9.350. Opa, 9 milhões? 9 milhões. 9 milhões, desculpa. 9 mil. Viu? 9 milhões. Pô, não, que jogo, né? Caro, o ingresso estava 100 mil. 9 mil. 100 mil, cara, ingresso. Desculpa, 9 mil, 9 mil. Você emocionou o Thiago Stormovski. Achou que era o extrato dele, inflacionou, bancário. Inflacionou o futebol. Confundiu, né? Confundiu. Desculpa. Tá mais caro que o show da Taylor Swift, do RBD e do Red Hot Chili Peppers, tudo junto. Agora a bola foi colocada para fora ali pela zaga do Inter, pela Bruna Benites, zagueiraça do Inter. Ela pela direita, o Grêmio tenta ali com a Gabizinha, tentou a finta, o Inter retoma. E trabalha a jogada ali pela intermediária quando já passamos de 22 minutos. Para a cara do Internacional das Gurias Coloradas, neste momento o Inter está conquistando mais um título do Campeonato Gaúcho. São quantos já, hein, o Thiago Stormovski? Eu até perdi a conta aqui. O Inter busca o seu 16º título e o Grêmio o seu 5º título. 16º título, o Inter corre atrás. Está neste momento conquistando mais um, mas tem muita coisa pela frente ainda, né? Tem todo o restante do segundo tempo. Tem ainda todo o jogo de volta domingo, 10h30 da manhã na Arena do Grêmio. E que bacana, né? Parabéns aí a Grêmio e a Internacional por colocarem os seus principais estádios à disposição das gurias. Elas merecem demais. Aqui na tela da FGF TV, o que passou já era. 23 minutos, esse é o tempo do segundo tempo. Placar do Inter 1-0. Força do futebol da FGF TV, de esportes da sorte, é muito mais do que bet. Olha a Belém aqui no gol! Aos 23 minutos do segundo tempo, uma pintura de gol, uma verdadeira bucha. Tem uma placa Belém aqui no Beira-Rio, de fora da área, de perna esquerda, foi morrer no fundo do gol, nada pôde fazer a Vivi. Ela joga muito, e agora caindo pela direita, cortou para o meio, de perna esquerda, bateu para o gol, para fazer esta pintura de gol que você revê na tela da FGF TV. Para colocar o Inter numa situação importantíssima, de vantagem para o jogo de volta. E quem sabe ficar mais próximo do 16º título. Não tem jeito, tá feito! 2 para o Inter, 0 para o Grêmio. E a braba tem nome, Belém Aquino joga muito, Thalias Cariotti. Que gol nojento, eu diria, né? Ninguém esperava, a Vivi não esperava esse chute, nem a gente, né? A gente esperava que ela fosse construir talvez mais a jogada aí, um pouquinho mais a sua lateral. E não, né? Tinha a Priscila por aí, chutou um golaço demais, craque demais, contratação exemplar do Internacional. Belém joga demais. E o detalhe, a velocidade que ela tem, o contra-ataque que ela puxa é perfeito. E aí é onde mora muitas vezes a dificuldade do Grêmio. E agora tentava já o tricolor partir para o contragolpe. Que tiro foi esse, hein, Belém Aquino? O Inter tá na frente, 2-0, Maiká. É, e de novo num erro de saída de bola do Grêmio, né? Era um lateral lá pelo lado direito, né? A bola perdida aqui no meio. O Grêmio tem muita dificuldade para criar. O meio de campo do Grêmio não funciona nesse esquema, né? Com duas volantes só na construção. A Penha e a Carla tendo que fazer toda essa parte. E lá vem o Inter. É, o Inter tenta de novo aqui com a Tamara. Ela fez o passe e colocou no meio pra Jenny. Pintou de novo ali o toque, Priscila, abriu na ponta, só bateu, Vivi pegou! Defesaça da Vivi no chute na sol. O Inter meter uma pressão forte para cima do Grêmio. Daqui a pouco vamos, Daniel, ter mais uma troca. Diga aí, Maiká. Não foi por falta de aviso, né? E o Inter tem uma bela oportunidade aqui de construir um placar. Olha, 2-0 já é um placar muito confortável para, né, o jogo da volta. E pelo volume de jogo.
e pela incapacidade do Grêmio de construir o jogo, de marcar, né? Tanto que agora vem a mexida aí, Thiago. É, no Grêmio vai entrar a camisa 8, a Manu Balbinotti, e vai embora a Carla Alves, pelo que pude perceber. Vai embora a Carla Alves, sim. E no Inter vai entrar a camisa 13. A camisa 13, que é a Carla. Vamos ver quem vai sair na sequência. Muito bem, teremos também cobrança de escanteio para o Inter. Lá pelo setor de ponta esquerda, mexidas dos técnicos Lucas Pettinato e o Cello. Cobrança de escanteio, bola para a grande área. Vivi saiu, não pegou. Camisinha, corre atrás aqui para dar um tapa na bola. Soltou pela intermediária para Raquel Fernandes. Ela tenta ligar e o contragolpe. A bola não fica legal para Dani Barão. Corta a defesa do Inter, mas a bola volta no pé de ferro, no bate-rebate, ali para Jéssica Penha. De novo na ponta, Raquel Fernandes, para a Gabizinha. E quando a jogada ali pela intermediária. Tentativa ali com a Manu, de novo na Jéssica Penha, para a Gabizinha. Lá vem o bonde tricolor, Gabizinha meteu na frente, a chegada é boa, a bola voltou para ela. Tem falta marcada para a equipe do Grêmio. Tentativa ali da Dani Barão, ela foi derrubada. E agora o Grêmio tem cobrança de falta muito próximo da área. E certamente a Rafa Leves está chegando ali para fazer a cobrança. Mas antes, vamos confirmar a alteração no time do Internacional aí, Thiago. Entrou mesmo a Carla, camisa 13, mas aparentemente é para conversa ali. O Pissinati chamou, vai subir a placa de novo. Eu vi na placa, foi a Sol, número 30 que saiu. É, ela vem a Sol, ó. Exatamente, o Sol é quem está indo embora. Que subiu com de forma precoce a placa. A Sol não entrou ainda, Carlos. A Sol está se pondo aqui no Beira-Rio. Que bobagem, é a Sol. Vamos lá para a cobrança de falta. Está ali a Rafa Leves. Aos 27 minutos, o Inter está conseguindo uma vitória importante demais. Vai levar uma boa vantagem para o jogo de volta na Arena, domingo, 10h30 da manhã. Rafa Leves está ali posicionada. Ela vai partir de perto na direita para fazer essa cobrança. Muito parecida com a do primeiro tempo. Muito próximo da grande área. Quem sabe um passo, um pouquinho mais. Autoriza o árbitro. Ela costuma pegar bem na bola. Vem Rafa Leves, está cobrança. A bola explodiu no travessão. Eu disse... Ela costuma pegar bem demais na bola e pegou. E a bola caprichosamente pegou no travessão. E na sequência, tiro de meta confirmado ali para o Inter. Uma boa chegada, tirou tinta, né? Se a gente teve o lance anterior ao Inter também, agora o Grêmio chegando muito bem nesse lance. Detalhe, né? Numa bola parada. É onde que a gente consegue encontrar a Rafa Leves trabalhando. Porque diferente disso, a gente não consegue ter um Grêmio lá na frente trabalhando o seu ataque. E a Raquel, que é sempre muito presente em outros jogos também do Gauchão Feminino que a gente fez, hoje ela não está aparecendo, não está conseguindo aparecer, justamente por conta disso. O Grêmio não consegue subir suas linhas de uma forma inteligente e trabalhada. Tem mais troca. É, vamos ter mais alterações aí na equipe do Grêmio. Na sequência, a gente vai informar aqui para você. É, o Grêmio mexeu no posicionamento do ataque, mas não mexeu na estrutura do meio campo, né? Vai lá, Thiagão. É, vai embora a Kati, que já tinha cartão amarelo para a entrada da camisa 31, a Emily Carla. Então vem aí a Emily Carla, a equipe do Grêmio. O Grêmio agora tenta se recompor no jogo, né? Pelo menos, quem sabe, descontar aí no placar para o jogo de volta. A Rafa agora está como segundo atacante pela direita, né? A Raquel pela esquerda, a Kati pela direita, a Dani Barão fazendo a extrema pela direita e a Gabizinha aqui pela esquerda. Agora o Inter tenta partir lá pelo setor de esquerda. Vem mais um ataque colorado. A bola cortada ali pela Gabizinha. Gabizinha entrou legal no jogo, hein? Soltou na Jéssica Penha. Aí apareceu de novo ali a Gabizinha. E a falta marcada pelo setor de intermediária. O árbitro assinala a falta para a equipe do Grêmio. Você está conosco na tela da FGF TV. Daniel. Eu estou sentindo a falta do like, hein? Senta o dedo no like. Diga. A Gabizinha vai fazer a lateral esquerda agora no lugar da Kat. E a Emily entra na segunda linha. E agora o Inter retoma, hein? Vai partindo aqui pela ponta direita. Escorregou ali a Capelinha. Soltou na Belém Aquino. Tenta levar para o fundo no campo. A Gabizinha apareceu para fazer o corte. Bola para fora, tem arremesso lateral. A equipe das Gurias Coloradas. Quando já passamos aí de 30 minutos deste segundo tempo de jogo. É só a primeira parte da final da decisão do Campeonato Gaúcho Feminino 2023. Tem muita coisa.
ações ainda pela frente para rolar. Também te convido a se inscrever aqui no canal, ativar as notificações para conferir tudo o que rola no mundo do futebol gaúcho. Daniel. Diga. A Thalia já havia dado destaque a respeito da Belém aqui no, individualmente. Só ressaltando os números dela, que são impressionantes também. Chegou ao 10º gol e tem 9 assistências na temporada em 27 jogos. Craque uruguaio aí que chegou nesta temporada para o Internacional com passagem pelo Peñarol. Vai se evidenciando na temporada. Informação do Thiago Stormoves que o Inter errou na saída de bola. O Grêmio tentou se aproveitar, o Inter vem para retomar. Capelinha está jogando muito, hein? É a dona do meio campo ali na marcação, a Capelinha. E soltou na Belém Aquino. Bola para Priscila, tentou o levantamento na frente, corta a zaga do Grêmio. Vem de novo ali a Gabizinha. Ele entrou muito bem no jogo, olha o que ela fez aí a Gabizinha. Soltou ele para Manu. A roda gigante do campo, ela dá um tapa. Abre o jogo na direita, o Grêmio tenta subir para o campo de frente. E aí depois errou a jogada, né? A Dani Barão e a bola foi embora pela linha de lado, arremesso lateral para a equipe colorada. Vamos juntos! Sempre em nome de Esportes da Sorte, que é muito mais do que bet. É a decisão do Campeonato Gaúcho Feminino 2023. Você acompanhando tudo desde a primeira rodada, desde o primeiro minuto, desde o primeiro gol aqui na tela da FGF TV. Eu também já convido você porque no domingo à tarde tem decisão aí das semifinais do Gauchão Série B. Quem é que vai subir, quem é que vai para a final, hein? Tem Cruzeiro, tem Gramadense, tem Igrejinha, tem Futebol com Vida. E é claro que a FGF TV vai mostrar tudinho para você. Aí vem a bola para o campo de frente, o Inter tenta sair mais uma vez para o jogo. Aparece a marcação do Grêmio, não tirou ali a Gabizinha. A bola sobrou na ponta, Belém Aquino tenta limpar a jogada. Esticou lá para o fundão do campo, a bola foi pela linha de fundo, escanteio. Mais um para o Inter, 32 minutos e 40. O Grêmio sentiu muito, né? Principalmente esse segundo gol aí. Ah, não está conseguindo sair, nem na saída de bola acaba se perdendo, como a gente viu esse lance, né? Não está conseguindo jogar para frente, não está conseguindo construir esse meio de campo, tem dificuldade e não me parece mudar muito do primeiro tempo, não. Opinião de Thalias Cariotti. Aqui na tela da FGF TV, escanteio para o Inter. Vem o levantamento, a bola curtinha. Pela ponta esquerda trabalha o Inter. Agora sim, um levantamento na cara do gol. Vivi Rosel para fazer a defesa. E aí já coloca o Grêmio para o jogo de novo. As gurias tricolores. Apareceu para fazer o corte por aqui a Tamara. Retomando essa bola para o Inter. Ela tem muita velocidade. Tem espaço para jogar aqui pela direita. Ela vai a Tamara. Tentou jogar essa bola para a área. Sobrou para Belém Aquino. Lá pela esquerda, bateu pro gol, não pegou legal não, a Belém, pra defesa fácil ali da Vivi. Não dá pra deixar a Belém aqui não sozinha, hein, Thalia? Não dá, nem sozinha e marcando muitas vezes também, ela dá um jeito, né, velocidade, só falava da Tamara, Tamara que tem o apelido Tamara Bolt, né, por conta aí será que ela do esportista, corre? Né, que é o apelido dela justamente pela velocidade, né, é uma jogadora que jogou muito bem o primeiro tempo. A Capelinha também, tu trouxe como destaque também, grande jogador, é um dos destaques do jogo de hoje, mas para mim a Belém tá pro lado do Internacional e do outro lado eu diria a Rafa Leves aí, que conseguiu chegar com mais perigo e realmente dar chances de gol pro Grêmio. E agora o Inter retoma, sai pro jogo, aqui pela direita o Inter vai mexer de novo. Vem bola trabalhada, Priscila, colocou no meio para Belém Aquino. Ela tentou passar pela marcação. A Gabizinha chegou apertando por ali, o árbitro mandou seguir. Eu confesso que no primeiro momento no jogo do campo tive a impressão da falta. O árbitro, Daniel, mandou seguir a jogada. Diga, Maiká. O Grêmio tá perdidinho, né? O Inter se trabalhar. O Inter, a medida que o Pissinatti fez, ele colocou a Carla na lateral esquerda, né? Tirou a Sol, fez uma mexidinha, agora vai fazer outra troca ali. Mas o Grêmio não consegue construir nada, né? Nada, e dando contra-ataque pro Inter. O jogo tá ainda muito perigoso, né? E se tem um time que tá mais próximo do gol, é o Inter de fazer o 3-0. E aí 3-0 pro jogo da volta complica demais. Vai embora a Capelinha, que já tinha amarelo também pra entrada da Zóia, o camisa 5. E também vai entrar a camisa 16, Ana Luísa, pra saída da Letícia, se não me engano. Isso, Letícia Monteiro. Isso, exatamente, que também tinha cartão amarelo, né?
Isso aí. Tinha cartão, mas naquele lance anterior ali, pra mim teria, foi falta sim em cima do Abelê. É, ficamos com essa impressão aí, o árbitro mandou o jogo seguir e a vida que segue. 35 minutos e 50. Daqui a pouco a Thalias Cariotti e o Júnior Maiká vão analisar mais trocas do Inter, Ana Luísa e Zóio. Bom, pode ser agora, o jogo está mais calmo aí, Thalias Cariotti, duas jogadoras amareladas, mas para mim, Ori saiu dos destaques do jogo, a Capelinha. Não, muito destaque, né? Eu acho que também é o momento de, do Piscinato avaliar para não sobrecarregar as gurias, né? Domingo tem outro jogo aí pela frente, a grande final. Até o momento o Internacional sai com uma grande vantagem do Beira-Rio, da sua casa, né? Para decidir na casa do Grêmio, que ano passado aí o Grêmio dominou. É um Grêmio totalmente diferente da final do ano passado. É um Internacional totalmente diferente da final do ano passado. Os dois times muito bem estruturados nesse ano, mas dessa vez quem está se saindo melhor é o Internacional. Daniel. 36 minutos e 40, a opinião da Thalias Cariotti, agora Júnior Maiká. Convidar todo mundo para ir lá no Instagram da Federação Gaúcha de Futebol, oficial, arroba oficial FGF nos stories, votar na craque do jogo. Tem quatro opções lá, a Jenny, a Belém Aquino, a Raíssa Bahia e a Paty Maldaner. As quatro opções, duas de cada lado. Convidar todo mundo para ir lá nos stories da Federação Gaúcha de Futebol no Instagram, seguir a federação e votar na craque do jogo. E agora vem a Belém Aquino de novo, ó. Lá no Instagram, arroba oficial FGF. Se você quiser interagir com o narrador, também fique à vontade, arroba Daniel Félix, narrador. Vem trabalhando por ali a Jéssica Penha, soltando para a Gabizinha. E na sequência o jogo para, tem uma jogadora do Inter caída, né? Lá do outro lado do campo, a Jenny. Amarelo ali para Manu Balbinotti, isso. Você quer votar, Thalias Cariotti, nessa enquete aí no Instagram da FGF ou vai deixar para depois do jogo? Eu não vou votar lá no Instagram, vou votar aqui virtualmente, digamos assim, com a galera, no pessoalmente. Eu votaria na Raíssa Bahia, pelo lado do Grêmio, e na Belém Aquino, pelo lado do Internacional. Eu acho que a Raíssa Bahia foi quem conseguiu conduzir o jogo também, mas a Belém Aquino deu velocidade, deu graça pro time, né? Agora a gente vê a Vivi sai do seu campo e vem aí falar com o Cello, porque pelo visto também não está gostando muito do jogo que está vendo, da condução do Grêmio, né? A gente falava do primeiro tempo, né? Até o pessoal comentava aqui que a gente falava muito do Inter, mas é porque realmente o Internacional jogou melhor no primeiro tempo e agora no segundo tempo mais ainda. É um Grêmio que não está conseguindo reagir, é um Grêmio que não está conseguindo encontrar Raquel Fernandes, Dani Barão, a Rafa Leves com dificuldade também. Então, é um jogo difícil para o Grêmio, que agora, se continuar assim, leva a decisão para sua casa. E aí tem um grande desafio, né? Reverter esse placar para poder vencer e aí levar o título novamente. Tá aí a opinião da Thalias Cariotti. Eu fecho com a Thalia, né? A Raíssa Bahia joga muita bola lateral esquerda do Grêmio. E a Belém Aquino, maestra desse meio campo aí do Internacional. Daqui a pouco quero ouvir também o Júnior Maiká e o Thiago Stormovski, porque o Grêmio ataca. Aqui pelo setor de esquerda, bola de pé em pé. Trabalhando por aqui, equipe do Grêmio. Vem por ali a Raquel Fernandes. Aliás, era Dani Barão. Soltou no meio ali para a Paty Maldaner. Jéssica. De novo na ponta, Gabizinha. Tentou esticar a jogada na frente. A zaga do Inter fecha e corta a jogada. O Grêmio retoma. Dani Barão colocou na frente. Tentativa ali da Raquel. Apareceu a Rafa Leves. Dá um tapa na bola, soltou para Manu. Bela fita da Manu. A bola sobrou na frente, o Grêmio vem pressionando. Ainda Manu, perna esquerda, manda para fora e a bola foi embora. Tiro de meta, cobra o time do Internacional. Daniel. Formação, Thiago Stormovski. Fizemos uma apuração um pouco rápida aqui, mas chegamos pelo menos nas modalidades profissionais, confirmando esse 2-0 e talvez confirmando o título do Inter na Arena. Seria na modalidade profissional o primeiro título do Inter na casa gremista. Muito bem. Ô, Júnior Maiká, oi. Os nomes aí disponíveis para votação no Instagram da FGF. Isso aí. Tua escolha, hein, Maiká? Não, tô com vocês. Raíssa pelo Grêmio, Belém Aquino pelo Inter e do jogo também, né? Agora esquentou um pouquinho ali a situação. É. Gabizinha e vai também louco. A Belém Aquino. Eu acho que vai ser só pra Gabizinha e tá certo, viu? A Gabi empurrou a Belém ali, depois, né, a Priscila veio ali conferir de perto. Só dar um destaque também, né, nessas duas opções de voto, mas dar destaque também para a Capelinha, que foi muito bem. O sistema defensivo do Inter hoje, né, a linha defensiva do Inter não, praticamente não se desmanchou. Talvez o único erro tenha sido aquela
escapada da Raíssa, né, no comecinho do segundo tempo. Teve um buraco ali de toda forma. O resto, o Inter sempre com os setores muito povoados. E do lado do Grêmio, a Vivi, né? Vivi muito bem na bola aérea, várias intervenções, lê muito bem a jogada, tem um tempo de bola também muito bom a goleira do Grêmio. Bom, só para deixar claro lá no Instagram da é um voto FGF, só, né? É um voto só. É um né? voto só. A gente ficou no muro aqui, exatamente. Né? Raíssa e Belém. Não, mas acho muro, que a Belém é craque do jogo, no né? No muro fechamos mais ou nessa, menos, né? No muro mais ou menos, né? Os dois destaques, a Raíssa e a Belém aqui, mas a Belém se destacou, inclusive, marcando o gol. Mas falta o Thiago Stormovski. E a bola aberta lá pelo setor de ponta esquerda, tentava o Grêmio, a bola foi embora. E aí, Thiago? Vamos pela praticidade. Belém aqui no lado do Inter, acompanha os relatores. Não é muito diferente disso, acho que... Vou pelo lado do Inter que tá ganhando o jogo, a Belém Aquino. Belém Aquino, jogou demais a Belenzinha. Uruguaia. E aí vem o Inter. Tentou para ali mais uma vez. A Priscila. E o Grêmio aparece lá atrás para retomar. 41 minutos e 40. Reta final de jogo. Tivemos aí as alterações. Mas eu creio que não vamos ter grandes acréscimos. Até porque o jogo parou pouco demais, né? Aliás, é uma característica do futebol feminino, para pouco, né? O jogo rola bastante. E aí o Grêmio tenta lá pela direita. O Inter já fecha a porta por ali. Chegou na marcação, a esquerdinha recuando a bola. Vai começar de novo a equipe do Inter. Na troca de passes. Aí tenta o Inter de novo lá na canhota com a esquerdinha. O Grêmio retoma. Já passamos de 42. Tá valendo o título gaúcho de 2023 no futebol feminino. Quem leva? Grêmio, Inter ou Grêmio? Inter está na frente, 2-0. Vamos sair da Priscila e da Belém Aquino neste segundo tempo. Inter meteu uma pressão forte para cima do Grêmio e consegue um resultado importantíssimo. Claro, tem jogo ainda para acontecer, mas até aqui vitória importante do Inter. Placar que vai lhe dando uma vantagem para o jogo de volta fora de casa. Agora tentou de novo ali a Priscila. Acabou tocando com a mão na bola, falta marcada, cobrança de falta para o Grêmio. Futebol tem uma velha máxima, né? O futebol tem algumas regras, né? Que é quando... aquela velha máxima. Aquela né? velha máxima, né? Quando tu perde o meio campo, tu perde praticamente o jogo, né? E o Grêmio não teve, o meio campo do Grêmio hoje não conseguiu, né? Acho que muito pela formatação tática, né? Não tanto pela atuação das atletas. Mas o Grêmio teve um problema sério de meio campo, né? Muito espaçado o time. O Inter foi muito inteligente, né? Na hora da marcação, na hora daquele bote no campo de ataque. Né? O Inter com a defesa sempre composta, né? As duas linhas de quatro bem compactas agora nesse segundo tempo. Claro, com 2-0, né? Resultado expressivo. O Grêmio vai ter que fazer 2 gols para levar para pênaltis, né? Não tem salto qualificado também, vale lembrar disso. Então, acho que passou muito pelo Cello hoje, viu, Daniel? Acho que o Cello demorou um pouquinho para fazer essa construção no meio campo aí. Né? Depois do primeiro gol do Inter, ali, o Inter seguiu amassando no segundo tempo, né? E no momento que o Inter fez o segundo gol ali, ficou crítico, né? Por muito pouco o Inter não fez o terceiro e praticamente matou o campeonato. 44 minutos. O Inter vai mexer de novo. Mas vem descendo lá pelo setor de esquerda. Tentativa pela ponta, canhota, o Grêmio retoma bem. O Júnior Maiká falou do Velha Máxima, aquela Velha Máxima. Quero mandar um abraço para ele, pro Velha Máxima. Meu irmão, alô Barbosa Júnior, tá na audiência com a gente aqui na tela da FGF TV. Tá com saudade de ti, viu, Júnior Maiká? 44. Se ele te pagar aquele café, depois eu vou cobrar um também, viu? O homem que abriu o coração. Que abriu o coração. 26 do Inter vai pintar ali, Thiago. Vem a Carla Nunes, vai subir a placa agora, vamos ver quem é que sai para a entrada dela. No momento que chegamos a 27 faltas no jogo. É muita falta, né, Thalia? Muita falta. Nessa questão o jogo parou bastante, né? Priscila saiu. Acho que até é questão de resguardo, né? A gente está aí com 44, quase correu 45, muito, né? Correu muito. Como a gente falou, tem todos os seus destaques. A Priscila aí, que tem 2 gols marcados, né, pela equipe do Internacional. Agora 3, né, porque acabou fazendo 1, então 3 gols marcados nesse gauchão. A Carla Nunes também aí é uma das artilheiras, né, primeira é a Letícia Monteiro com 6 gols, seguido da Carla Nunes com 4 gols. Então a Carla, como a gente brinca, né, cheira a gol aí, então acho que de repente é a cartada do Piscinato nesse momento para puxar realmente o contra-ataque e o ataque lá na frente. 5 minutos, vamos a 50, portanto. Já passamos de 45.
reta final de jogo. É Grenal no estádio Beira-Rio, está valendo o título do Campeonato Gaúcho. O Inter tentava partir aqui com a Belém Aquino, estava impedida. A camisa número 11 do Inter. Então passa lá, hein? No Instagram, @oficialFGF, tem as opções ali para você votar nos stories, né, Taria? Nos stories. Isso mesmo. Não tem... é no feed, nos stories. É isso, isso. Para craque do jogo aí, Ipiranga. Que é um reconhecimento, né? Maravilhoso aí que a federação fez parceria com a Ipiranga. Como a gente sempre falou, né? A gente agradece aí aos grandes atores também que fazem o gauchão feminino acontecer, né? Uma grande presença também da Carla Larine, da Gabi Luizelli, que fazem acontecer nos bastidores e que a gente está aí com uma grande final, com um baita jogo, né? Decisivo aí no domingo. Mas meus parabéns para essas figuras que trabalham, né, nos bastidores e que muitas vezes as pessoas não veem. E agora vem o Inter, a Tamara soltou a bola na frente. Inter tentava para ali, o Grêmio retoma, vai tentar partir para o contragolpe, 46,5. O jogo vai até 50. Rafa Leves tentou por ali a jogada, ficou presa e reclama, fica brava, puxa, empurra e vai pintar cartão, né? Pintando cartão ali para a jogadora do Internacional. Azóio, número 5. Para Azóio. Vamos chegar na 47. Jogo final é domingo, 10h30 da manhã na Arena do Grêmio. E o Inter está levando para lá uma vantagem importantíssima. O Grêmio vai ter que fazer pelo menos 3 aí e não tomar nenhum para levar o título. Ou 2 e não tomar nenhum para levar para os pênaltis. 47 minutos. FGF TV, a casa do futebol gaúcho. Vem levantamento, bola para a área. Chegada do Grêmio, a defesa ali da Barbieri. Aliás, outro destaque também, né? Gabi Barbieri fez belíssimas defesas ao longo aí de todo o jogo aqui no Beira-Rio. Principalmente naquela chegada, né? Da Carla Alves lá, que tirou tinta no primeiro tempo, se eu não me engano. Que foi bem demais a Gabi aí fazendo grande defesa. E do outro lado a gente tem a Vivi, né? Que saiu sempre muito bem, como o Maica trouxe. Sempre no tempo certo, né? Tem um time do jogo muito bom e isso faz total diferença. A turma, às vezes, né? A gente elogia a goleira que sofreu gols, mas acontece. Thalys Cariotti e eu fizemos recentemente um outro jogo. Confesso que não lembro qual foi. Tá? A Gabi, Brasil de Farroupilha e Internacional. Exatamente, obrigado, Thalys. E a goleira do Brasil tomou vários gols, mas pegou demais. Acontece. A Gabi foi uma contratação, né, em setembro, muito boa aí do Brasil de Farroupilha, que deu show. Agora vem a Manu, de longe, arriscou, mandou pro gol a defesa da Barbieri. 48, faltou menos de 2. Para terminar o jogo aqui no Beira-Rio. O Manu entrou bem no jogo, hein? Entrou bem no jogo. Ela tem um passo para frente, né? E arrisca, né? Um passo que quebra a linha, aparece bem chegando na frente, tem um chute, né? Segundo arremate dela. Ó, o Inter. É, o Inter partiu pro contragolpe, lá pelo setor de esquerda. Tem espaço para jogar. Tentativa pela ponta canhota, vem a finta. Não foi. Era Zóio por ali, ela foi pro chão. Não era Zóio, não. Era Ana Luísa. Ana Luísa. E aí o árbitro mandou o jogo seguir. Tá bem em cima do lance, né? E o banco do Inter tomou uma bronca do quarto árbitro agora. É, o árbitro estava bem próximo, né? E agora é o seguinte, meus amigos, estamos no minuto final de Grenal. Minuto final do Grenal feminino aqui no Beira-Rio. O Inter está vencendo o jogo por 2-0, vai levando uma vantagem importantíssima para o jogo de volta. Está com a bola aí, Paty Maldaner. A perna direita, ela faz o lançamento, tentando aqui pela ponta canhota. Tamara chegou na frente, faz a proteção, sai limpando a jogada bem demais. Ali é Tamara Bolt. No meio corta a Gabizinha. Gabizinha entrou bem no jogo também. Aí venceu a jogada ali contra a craque do jogo, na nossa opinião, a Belém Aquino, a Belenzinha. A Grêmio trabalha a jogada no meio, de novo ali a Raquel Fernandes. Tentou esticar na frente, quem sabe agora o Grêmio chega, não chega mais. Já não varia mais o ataque do Grêmio, vai terminar o jogo no Beira-Rio. 49 minutos e 55 segundos na contagem regressiva. No cronômetro de Marcelo Inácio Neto. Vai terminar o Grenal no Beira-Rio e o Inter está vencendo por 2-0. Priscila e Belém Aquino, as autoras do gol. O árbitro aponta o centro de campo. Apita pela última vez no Grenal feminino do Beira-Rio. 2 para o Inter, 0 para o Grêmio. Comemoram as gurias coloradas e o Inter vai com uma belíssima vantagem.
para o jogo de volta na Arena no próximo domingo, 10h30 da manhã. Não tem aí o gol qualificado. O Grêmio vai ter que tirar uma diferença importante. Grande vitória construída pela equipe colorada. E muito passou por essa que você vê na tela. Belém Aquino, Uruguaia. Joga muita bola, Belém Aquino. Estaria dando aquele tapinha, cumprimentando as suas colegas de jogo. O Inter comemora a vitória importante na frente do seu torcedor, Thalia Scariotti. Vitória importantíssima. Eu acho que bem consolidada do Inter no jogo de hoje. Vitória justa, eu diria, Thalia. Vitória merecida, né? A gente tem que analisar muito bem o primeiro tempo, que eu acho que é onde foi o destaque principal de todo o jogo, né? Foi onde o Internacional conseguiu segurar, né, a equipe gremista. A equipe gremista não teve grandes chances, né? Chegou duas vezes com mais perigo, mas mesmo assim o Internacional conseguiu dominar a partida, deu velocidade, construiu jogadas, teve inteligência, né? O Cielo não conseguiu encaixar seu time no primeiro tempo e menos ainda no segundo. A dificuldade aumentou muito no segundo, né? Então, no segundo tempo, o Internacional parece que teve mais espaço, mais construção para ter suas jogadas, né? Um golaço da Belém Aquino, para mim ela é a craque do jogo de hoje. Do outro lado aí eu coloco a Raíssa Bahia também e também a Rafa Leves, né? Que nas suas chances chegou muito bem. Merecida vitória pelo campo, pelo que jogou a Internacional hoje. Como a gente trouxe no início, no pré-jogo, como a gente chama, né? O Internacional veio totalmente diferente. A gente acompanhou o jogo passado, né, do ano passado, e o Internacional totalmente diferente, veio bem demais esse ano. E o Grêmio me parece diferente do restante do campeonato desse ano e diferente da final do ano passado. É um Grêmio que não é o Grêmio que eu vi jogar. Então acho que agora é focar no domingo o Internacional para conquistar, vencer na casa do adversário, já que venceu na sua casa, e do outro lado o Grêmio é superar, né, esses gols, focar nos seus erros. Eu acho que é olhar agora o jogo aqui pela FGF TV e analisar, né? Eu acho que o Cielo precisa fazer uma análise um pouquinho mais fria aí do negócio, ver que o meio de campo não funcionou, as laterais estavam com dificuldades. Então o negócio é realmente agora focar no domingo, trabalhar, porque vai ser outro grande jogaço. Mas o jogo decisivo foi aqui, Daniel. A opinião da Thalia Scariotti, as jogadoras do Inter, as gurias coloradas vão lá comemorar na frente do torcedor aqui no estádio Beira-Rio. Final de jogo, vitória 2-0 do Inter, Maiká. É, a vitória é uma vitória importante, né? Um resultado que dá uma vantagem muito boa para o Inter para esse jogo da volta, né? Pode perder até por 1-0, que fica com o título. E claro, o Grêmio pode reclamar de ter um pouquinho mais de sorte naquela bola na trave, né? Nas duas cobranças de falta do primeiro tempo e a do segundo tempo. Aquela bola da Rafa Leves dentro da pequena área. Mas o fato é que o Grêmio, esse esquema que o Grêmio jogou, quase um 4-2-4 aí, esvaziou muito seu meio de campo, né? O Inter foi muito inteligente na sua proposta, muito forte defensivamente. É, muito agudo, né, com as suas atacantes, principalmente com a Belém, forçando muito para cima da defesa do Grêmio. O Grêmio descompactou muito, né, e o Inter sempre muito inteiro, né, nos lances, né, sempre muito coeso nos setores. Dificilmente a gente viu a defesa do Inter fora do lugar, tirando aquela bola da Raíssa, né, que a Tamara estava por ali. O Inter segurou essa primeira linha defensiva de quatro atletas, não, soltou muito pouco suas laterais, deixou essa construção para o meio, para o ataque, né, jogando com três mais em cima, né, a Priscila de um centralizada, a Belém de um lado, a Letícia do outro, a Sol chegava pela direita também, depois a Belém inverteu, né, da esquerda para a direita, e a proposta do Inter funcionou, né, e achei que o Grêmio demorou demais para mexer no seu meio de campo, e quando mexeu trocou uma peça por outra, né, entrou a Manu no lugar da Carla, né, mas a estrutura do Grêmio, a gente viu a Rafa Leves por um período jogando de atacante pela direita, né, mas não funcionou, o esquema do Grêmio não funcionou, esse 4-2-4 não funcionou. O meio ficou vazio e é a velha máxima, né, Daniel? Perdeu o meio de campo, tu pode perder tudo. E teve momentos ali onde o Inter esteve muito próximo de fazer um 3-0. E aí é um resultado quase... Um 3-0 é quase reversível. A gente não fala que é irreversível porque é futebol. E a gente já viu de tudo acontecer na bola, né? Mas quase que o Inter fez um 3-0 ali. A Sol recebe uma bola no segundo pau que ela acabou errando a cabeçada, estava sozinha, né?
Um jogo bem complicado, o Grêmio com dificuldades seríssimas na criação de jogada, o Inter mordendo na intermediária de ataque, né? Dificultando muito a vida da Jéssica Penha e da Carla Alves, pois o Grêmio passou com um balão no tiro de meta, né? A construção da jogada passando pela lateral com a Xaxá no primeiro tempo funcionou mais, mas depois no segundo tempo a gente não viu, né? Nem a Xaxá e a Raíssa tirando aquele lance ali, não conseguiram também fazer a construção. Acho que o Grêmio perde muito com a Rafa Leves e a Kat, né? Muito espetadas, né? Como ponteiras, quase pisando na linha lateral. A Rafa a gente viu, né? Que ela rende muito mais por dentro, né? Frontal, seja para dar o passe, para dar a pifada ou para o chute a gol. O Inter não tem nada a ver com isso, estava muito forte defensivamente, né? Muito inteligente para jogar, meio de campo povoado, ataque insinuante, né? Belém Aquino botando para cima, botando para correr, e por muito pouco o Inter não vai com um 3-0. Claro, lembrando, né? O Grêmio teve essas duas bolas na trave, cobrança de falta, aí na individualidade. Né? E lembrando sempre, melhor chance do Grêmio no jogo, erros de saída de bola do Inter, que foram poucos. E tá aí a Belém, ó. Craque do jogo, eleita lá no Instagram da Federação Gaúcha de Futebol. Muito bem, tá aí a opinião do Júnior Maiká. O Thiago Stormoves, que conta pra gente, a decisão fica pra Arena, domingo pela manhã, tá confirmado o horário, o Inter buscando aí o seu 16º título. Qual é a situação? Temos jogadoras que desfalcarão as equipes, qual é a situação pro próximo jogo, hein, Thiago? Com questões de cartões, não. Não tinha jogadoras penduradas, então nessa questão todas vão para o jogo, a não ser que tenha alguma situação de lesão que a gente vai precisar apurar depois. O jogo vai ser no domingo, né, às 10h30 da manhã, e o Grêmio defenderá ainda o seu título, né, foi conquistado na Arena no último ano justamente contra o Inter, e o Inter busca aí retomar o título do Campeonato Gaúcho. E se ganhar, vai ser o seu 16º título. E se ganhar, também será o primeiro título colorado na modalidade profissional, jogando na casa do seu maior rival. Bem, valeu, Thiago. Até a próxima. Até a próxima. Abraço a todos que nos acompanharam e abraço aos colegas também. Thalias Cariotti, certamente teremos uma grande final no domingo. E ficaremos aí aguardando para saber quem levará o título, Inter ou Grêmio. O Grêmio é o Inter, mas o Inter está bem na fita, né? Largou bem na frente. Está bem na fita. Eu diria que a gente vai ter uma grande final para um grande campeonato, né? O gauchão feminino, ele termina com o Juventude campeão do interior aí em terceiro lugar. Agora a gente decide quem fica em primeiro, quem fica segundo. O Brasil de Farroupilha também, que conquistou aí a sua vaga no Brasileirão A3. Enfim, agradecer a todo mundo que participou conosco, a tua parceria também, a do Maiká, a do Thiago também, para que fizesse esse baita jogo de hoje. E a gente espera aí na final, que tem tudo para decidir na arena aí. Não tem nada ainda definido, não. Acho que a gente vai ver um grande jogo e a peleia vai ser dura. Valeu, Thalia. Até a próxima. É isso. Ficamos por aqui, então, com o futebol da FGF TV. Grande transmissão. Mais de 13 mil pessoas de forma simultânea estiveram conosco ao longo da partida. Em nome de Esportes da Sorte, é muito mais do que bet. Eu, Daniel Félix, agradeço demais a sua audiência, agradecendo ao Samir, ao Bruno e ao Henrique, nossa equipe técnica, também toda a nossa equipe de cinegrafistas, Thalias Cariotti, Júnior Maiká e também o Thiago Stormoves. Para você, muito obrigado pela audiência e até a próxima. Uma ótima noite. Tchau!